Salve, salve, squadinha. Salve, salve, senhoras e senhores. Salve, salve. Amigos do poker, salve, salve. Amantes do esporte da mente, salve, salve. Mojavinhos, mojavinhas, amigos, amigas. Pinhos, colombinas, reis e rainhas. Iluminados, iluminados, galácticos, galácticas desse canal. Como é que vocês estão? Tudo na paz? Espero que tudo na paz, santa paz divina. Maior a Deus, quem tá com ele nunca tá só. Estamos aí, squadinha. Mais um dia, senhores, e senhores. Vamos começar essa transmissão maravilhosa do Super Millions, o maior torneio semanal da história do poker, papazinho, edição número 50. Bate palma aí, edição número 50. Algo me diz que é a próxima edição terça que vem, que a é edição 51, acho que vai ser uma boa ideia transmitir esse torneio. Semana que semana, semana Manda que vem, só para começar aquela vibe boa, né? Só para começar aquela vibe maravilhosa, né? Aquela vibe boa, né? Aquela vibe boa, Sem mais delongas, vamos ao game. Temos menino Sangreenwood Wood mais uma vez na mesa final. Ele é o chip leader, papaizinho. Olha lá, chip leader. A gente vai pegar o recap completo. O recap completo, pai, pra entrar na mesa final. Respeita, né, pai? Menino Sangreenwood Wood com 10 e valete. Sonho de Deus ganhou essa mão aí abrindo o TG contra o par de 7 para um pote para um milhão de fichas. E tomou raise no river e deu call, hein? Tomou raise no river e deu call, um call difícil aí, viu? Na mão foi bastante passiva, né? Foi check, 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 check a vida inteira. Aí no river ele resolveu apostar esse seis de espada aí. Tomou raise e deu call. Vou te contar, viu? Sensacional. Sangre Wood é o chip leader hoje. Começando com um caminhão de fichas. David Collerman que é mais uma figurinha carimbada. Aqui no Super Millions com 11,7% de TM jogando aí é, os high stakes, certo? Colocou 50% para vender, vendeu só 9%. Ou seja, pode ser matador no jogo, papaizinho. Não importa o que aconteça, pode ser matador no jogo. Olha, coloca na ferramenta lá para vender. Ou você é um cara querido, popular, e a galera confia no seu jogo, certo? Outro não vende, pai. É assim que funciona. Eu acho que ele é um cara muito forte. Vem se mostrando um jogador bastante forte, muito consistente. Mais uma mesa final aí de Super Millions. Ganhou essa parada aí é, no River, onde foi uma mão que ele deu call de King High, hein, pai. Ele deu call de King High no flop na broca. É, no turn ele resolveu pagar de novo o turn esse call do turn aqui é muito estranho para mim, muito estranho para moar este call de turn aqui. Mal que okay, quem sou eu, que rei sou eu. Ele resolveu dar o call do turn aí, no river acertou o rei e foi de check. Ok. E puxou essa parada, pote monstro aí, um milhão e quatrocentos que carregou ele para a mesa final. Segundo em ficha, não gostei muito de mão não, não fui muito fã dessa mão aí não, viu? Esse call turn e etc aí, tá? Como a gente pode ver, ele deu o call turn aí, é... Meio a ver navios ali, Não tá tá meio difícil de achar valete, King High não era bom, porque o cara, cara, cara quando paga esse turn aí, ele acha que o rei dele é galo, né? Acho que o reizão dele, meu, é galíssimo, né? Antônio Mirota Antônio Mirota Com 10.7% De ITM Terceira vez que ele joga o Supermídias com o segundo cash é, 29k de premiação Ou seja, está buscando a lucratividade Na data de hoje Começa aí com 45 big blinds Na terceira posição então temos o Wood na primeira, o Coleman na segunda e o Antônio Mirota começando aqui na terceira posição do Super Millions. Como a gente pode ver, aí, o melhor resultado dele é um terceiro lugar no GG Masters, por 80k. E também contou com a ajudinha do baralho para poder chegar lá quando acertou dois pares no river e o oponente com top pair Michael Adamo foi pro check raise. uma jogada muito interessante aqui do Michael Adamo indo para check raise nesse river com Ice and Kicker confesso para você que eu nunca sei se ele tá extraindo valor nesse tipo de situacional aí de Ice and Kicker Sendo big blind, principalmente. que É difícil configurar essa mão aqui como blefe, né? Mas. Quem sou eu? Mais uma vez, eu falo nesse field aqui, fazendo essas análises, eu falo quem sou eu o dia inteiro. O dia inteiro. Bom. Uma tarde maravilhosa. Muito obrigado a todos que já estão presentes. Mal abriu essa live já vem um monte de amigos mesmo, de verdade. Sim, já bomba de uma vez essa live. Salve, salve a todos. Muito obrigado, meus amigos, meus queridos. É, hoje nós temos três free rolls para vocês, certo? O que, que eu vou fazer? Já vou soltar a senha do primeiro já. Tá bom? Tudo valendo, vaga para o WSOP te Lembrando que está rolando a promoção aí no nosso canal aqui. Eu estou dando duas vagas para o WSOP Main Event com revisão no torneio. Se cravo torneio, ganha o um sponsorship da GG de 50 mil dólares. Sai lá na fotinha junto comigo vai para a Vega junto com o pai. Sensacional, hein? Só participar aí, exclamação, sorteio se você está na Twitch. Se você tá lá no, no YouTube, você vem para Twitch, digita no chat exclamação, sorteio para você poder participar. E se você está na Twitch, você uh, cola no YouTube aí por gentileza para meter aquele like lá no videozão e seguir o canal da GG Poker no Brasil também e apoiar a nossa transmissão. Fechado? Muito obrigado. Então, temos três free rolls hoje. O primeiro free roll começa agora em cinco minutinhos. É só marcar lá, satélite free roll na GG Poker. GG Poker, se você não tem a conta, exclamação GG, clica no link e abre a conta na descrição do vídeo. Fechou? Abre uma conta através do link. Clica no link, abre a conta, não vai ficar clicando no lugar errado. Certo? E aí você abre a sua conta e você já pode participar da Monge Squad também, GG Poker Brasil, todas as promoções, todos os parceiros, de tudo, faz parte de absolutamente tudo. Satisfação ser embaixador de GG Poker no Brasil. É, a senha do nosso primeiro free roll é high. High de High Roller, certo? High. H I G H. Então já pode registrar no primeiro, começa em 5 minutos, tem 15 minutos de late registration, ou seja, 20 minutos a partir de agora. Combinado? E aí, temos mais dois free rolls daqui a pouquito é, daqui a pouquito tudo certo tudo certo deixa eu arrumar esse comando aqui da da live Só um segundinho que a gente colocasse comando bonito aqui nessa live, né? É, anunciar aí o jogador. Os jogadores que estão, que estão nas, nas outras posições também, né? É, as senhas na GG estão muito criativas. Não sou eu que coloco essas senhas não, senão vocês vão sofrer essa senha aí. Pode digitar. Zhuang Huan. Zhuang Huan direto do Japão. Na quarta posição com 42.8 Big Blinds, 18.7% de TM. E aí é monstro, hein? Monstro! Super lucrativo! Segunda mesa final do GG Millions Terceiro cash com apenas sete torneios Excelente Resultados aí é, Com a, o retorno de investimento Maravilhoso é, Nesse torneio Pode ver que ele ficou no GG Series Main Event Ele ficou em segundo lugar, né pai? Arrumou 950 pau Um milhão de dólares Um milhão de dólares hoje Em reais é tipo assim Três galão de gasolina Dois sacos de arroz e lava de, de troco uma um gurgel e uma pampa. Aí deu. Aí já deu já também, um milhão de dólar. Já deu. Não, não, não dá para colocar nem mais uma juquinha. <laughs> e começando essa mesa final na quarta posição. O caminho dele ganhou essa parada aí de rei seis off. Onde ele defendeu o blind e liderou. Que coisa estranha. O helio fox deu o call para flutuar, acertou as duas pontas check-check e aí o Zhuang foi de check-call tranquila, tranquilamente aí no River. Deixou o helio fox shortinho. Shortinho, shortinho. Esse o fox também adora dobrar short, viu, papai? É, tá parecendo o vendedor da Renner, adora dobrar short. Hélio Fox, o Fox, que eu vou, eu vou dar um spoiler para vocês, viu? o Fox, ele. É, o senhor Raposa. Está na mesa final também, viu, pai? Só o senhor Raposa, eu tô sentindo muito. Muito desenho com a minha filha. <laughs> Muito desenho. Para falar o senhor raposa. Ele, o fox. Ele o fox. Ou seja, o nome dele em português é ele a raposa. Ele o fox. Tudo. oh gente, Deixa eu pedir um favorzinho para vocês aí, antes da gente falar de Bruno Volkmann. Vamos falar de Bruno Volkmann primeiro, vai. Dar moral para pro esse garoto. Bruno Volkmann que está na mesa final, esteve na mesa final semana passada. Sensacional, estamos na mesa final mais uma vez. Dessa vez com um stack muito mais caprichado. Se eu não me engano, a mesa final passada ele começou com 7 blinds. Dessa vez ele tem 20 big blinds a mais. Um stack bastante saudável de 27 bebês. E, e, e joga esse torneio todos os domingos, né? É, se tem alguma outra coisa para fazer, ele não sabe. é Jogar pouco e clicar os botões. Essa é a profissão e a dedicação que é essa grande admiração que nós temos pelos grinders. Fala aí. É essa grande admiração que nós temos pelos grinders. Abdicando de tudo aí para o game. É, Bruno, que começa essa posição aí na quinta, é, mesmo final na quinta colocação, ou seja, o Bowl stack né, de 27 blinds. É, ele acaba jogando essa mão aqui no qual ele dá o call no Reis do TG. Do TG1 com a 9 Suter, que é o Matias Aibinger, um dos melhores no game. É, check. O Bruno resolveu apostar o flop no gutshot, shot. É, tomou call do Ibinger de top pair. Turn. Ibinger fez dois pares que sonho top 2. Foi de check call. Onde o Bruno, se eu não me engano aqui, neste turn, ele veio de pot size, hein? Ele veio de pot size, você acredita? Ele vem blefando de pot size de bet. Aí no turn, o Einbinger com certeza tá no topo, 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 né? Abrindo o TG, flopou 2. Foi só de call. Aí o River virou a carta dos sonhos para quem tá blefando. Praticamente o um Nuts aí, que sequência com um o 9. Fica muito difícil colocar o oponente no 9. Quando ele fletou o TG1. Um. Bomba, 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 bomba. Nunca difícil ter 9-9, tá jogando alguma mão assim desse gênero, mas extraiu o valor completo aí no River. Que olha, o Fox estava no topo do range, não tem como foldar as top 2. Acabou dando call e o Brunão acabou puxando esse pote maravilhoso que ele encaminhou para a mesa final com um excelente stack. Que na sexta posição temos Jay Anderson mais uma vez. Jay Anderson parece que o menino. A conta dele nasceu para brilhar aqui nos High Stakes, viu, papaizinho? O Jay Anderson que nós já. O Jay Anderson é igual o Voldemort e eu sou o Harry Potter. Nós fomos lutar e ele me deu uma machucada lá, mas ficou uns resquícios em mim. Entrou aquela cicatriz na minha testa e eu tomei um pouco dos poderes dele aí. Da conta, da conta lendária. J. Anderson na sexta posição, com 26,5 blinds. Aí mesmo stack do Bruno tem meio, meio blind a menos. Ele tem 13,5% de TM. Trigésima primeira vez que ele joga. Já ganhou duas vezes o Super Millions com a sétima mesa final. Será que ele vai pedir música no Fantástico? Será que ele vai cravar a terceira vez este torneio aqui hoje? Olha. O Jay Anderson ele é um cara muito agressivo, viu, pai? Ele troca os pés pelas mãos, ele faz umas jogadas sem perna em cabeça. Mas ele é um cara que tem muito resultado. Muito resultado. Acabou puxando essa parada dos sonhos. Olha só que parada dos sonhos para você engatar. Jogando essa mão contra o Jason Kun, ele simplesmente fez middle set no flop. E o Jason com top, top. Aí, essa é a parada sensacional do engate, né? Sensacional do engate. Onde a jogada foi uma loucura, hein, pai? Pré-flop ele abriu, teve 3-bet do Big Blind do Jason Kuhn, teve 4-bet do TG e call Jason Kuhn também, hein, pai? Se, o botão de fold que o senhor tem aí não tá quebrado, hein? Deu o call, acertou top-top e falou, ah, atolei. Atolei, não quero saber, atolei, já estava... Drawing Dead, quando colocou todas as suas fichas, tá vendo? Até os melhores jogadores de pôquer do mundo, até os melhores jogadores é, de pôquer do mundo. Às vezes aí. Dá umas capivaradas, hein? Dá umas capivaradas aí. É, mas quem sou eu? Vai anotando aí. Já é a terceira vez que eu falo nas, na, na live de hoje. Jay Anderson acabou puxando esse pote aí maravilhoso. Com 10 10 Vou pedir um favor pra vocês que já chegaram comigo. É o seguinte: quem quer participar da promoção do papaizinho aí que eu tô arrumando essas vagas para vocês? O primeiro ticket é de graça, né, gente? Colocou exclamação ticket no chat da Twitch. Já entrou, né? Não precisa de pontos nem nada. Se quiser, você pode pegar mais 10. Sabe como é que você faz pra saber de tudo? Lê. Tudo que eu gastei aqui de tempo para escrever bonitinho e cuidar de você, você aproveita e lê em respeito a todo o nosso trampo. <laughs> Só dá uma lidinha. Exclamação sorteio. Clica no link da foto. Você tem que ir no Instagram, seguir lá. O pai no Instagram, seguir aqui, comentar lá. Tá tudo descrito aí bonitinho. No exclamação sorteio. Se você está no YouTube, cola aqui na Twitch barra Felipe Mojave. E digita exclamação sorteio no chat. Se você está na Twitch você vai fazer o seguinte para mim exclamação YouTube agora por favor exclamação YouTube vai no YouTube clica no like e se inscreve de graça é tudo de graça like e se inscreve nessa parada beleza e e para fortalecer nossa transmissão aqui no YouTube também no canal GG pouca no canal Felipe Mojave fechou Sétimo em fichas é ninguém mais, ninguém menos do que Michael Adamo. Michael Adamo, um monstro do jogo. Esse já pediu música no Fantástico nesse torneio. Ele tem três vitórias, ele pode ir para a quarta. Na quarta, ele pede música onde, gente? Se ele já pediu música no Fantástico, a quarta, ele pede música aonde? Só, só aceito respostas erradas. Só aceito respostas erradas. Defendeu o Blind Rei 8. Ganhou a mão gigante aqui contra o. Preven Stoker. Com top pair e duas pontas que não conectou, mas top pair foi o suficiente quando ele foi ao win, né? Ele foi ao win nesse River aí, Michael Adam. Jogada arriscada. Jogada arriscada. Porém funcionou porque o prében stoken acabou dando fold. E peraí, tinham três cara pro River, hein, rapaz. É mais uma daquelas jogadas lá, igual a jogada anterior que eu falei para vocês do check raise. Se essa jogada tem muito valor ou se ou não, viu? Ou não, porque normalmente toma cor de mão melhor igual a outra, tomou código de mão melhor e normalmente o folda também então eu não vejo muita vantagem aqui não você né mas anota aí quem sou eu vai anotando Va Luciano Huck vai pedir música no Luciano Huck vai pedir música na Twitch aqui aqui é mais caro vai ter que gastar vai ter que adicionar as mojacões papaizinho. vai ter que pegar as mojacões para pedir música aqui gente oitava posição, penúltimo jogador da mesa final, o monstro, lá de Portugal, João Vieira. Joga também esse torneio aí todo santo domingo, hein? É aqui em 40 edição ele jogou 45 vezes. 45 vezes. Sétima mesa final, ainda não teve um título deste torneio e vou fazer o uma uma previsão aqui hoje, viu? Por mais que João Vieira comece com 15 big blinds, eu fiz uma fezinha no João Vieira. Porque é o seguinte, o cara tá sétima vez nessa mesa final aqui, certo? Não ganhou nenhuma. É a oitava. Tá na hora. Faz sentido minha lógica ou não? Pois então, fiz uma, uma, uma fezinha no João Vieira que perdeu essa mão. Aí é... Depois de. ver. de ver um showdown que era muito positivo para ele. Mas ele acabou ficando pelo meio do caminho, né? O Michael Adam acabou blefando a mão lá. E tirou a melhor mão do jogo dá nem pra falar que foi um fold ruim. Porque a mão three way, bordo com overcards, etc. Certo? Isso é um fold bastante comum no flop aí é, em três, Tá bom? Eu fiz outras duas apostas também, viu? Eu apostei no João Vieira, eu apostei no Michael Adamo. O menino já ganhou três, pode ganhar a quarta, não pode? O menino, sete, meses ao final, eu oitavo não ganho nenhuma. Pode ganhar a primeira. Faz sentido o que eu tô falando ou não? E fiz uma aposta também no último lugar da mesa final, porque a odds é muito boa, quando o cara sabe jogar, tá short stack, entra na mesa final, a odds é muito grande. Eu fiz uma fezinha também, esse é o meu terceiro cavalo aí, ó, L Fox, mais uma vez na mesa final. Também jogou 47 vezes das 50, esse daí. Não tem carro, não tem teto. Não, carro e teto ele tem, o que ele não tem é namorada. É... <laughs> 47 de 50, papaizinho. 47 de 50. Está ele aí na mesa final. Último em fichas. O último jogador que eu apostei. Então eu apostei no Helio Fox, eu apostei no João Vieira e apostei no Michael Adam. Eu tô três cavalos aí, viu? É... nessa Nessa. Mesa final. Aposta no Bruno não é mau negócio também, não, viu, Rádio? É excelente negócio também. É... O que o, o Marco Adamo, como disse meu parceiro Roberts, falou assim: Quatro vitórias? Tem que pedir música no Globo Rural, porque ele é um animal. <laughs> Essa eu gostei. Esta eu gostei, meu querido! Vamos começar com a seleção então dos assentos para a mesa final maravilhosa aqui do Super Millions. Opa. Vamos, vamos, mas antes antes a gente arruma, né? Aí para começar. Tô tudo arrumado, tô tudo arrumado. Antes a gente arruma. Na GG Poker, como vocês sabem, né? Na GG Poker, como vocês sabem, é, existe a questão de você estar selecionando aí é, os assentos, né? Para você, quando você chega na mesa final, certo? E isso é uma questão bastante interessante, porque esta ferramenta é, realmente ela é uma ferramenta poderosíssima né poderosíssima essa ferramenta de seleção seleção de assentos é, para, para a mesa final porque o chip leader ele acaba tendo a opção chip leader acaba tendo a opção de selecionar de selecionar por último e acredito que leva uma vantagem aí que não é pequena não, leva é uma vantagem assim, que é. Muito grande mesmo. Você sendo chip leader e você é, selecionando esse esquema aí na mesa final. Certo? Aí estamos com mesa final no ar, primeira mão rolando. E nós já temos uma tribe light do Small Blind e do David Coleman, hein? Olha só. Ambos os jogadores acertaram o flop aí. O Antônio Minota aqui abriu as valetes, deu o call na volta, acertou o top pair e o gutshot. E o David Coleman acertou o último par e o gutshot também. Um precisa da carta do outro aí para fazer, fazer a sequência. E aí bateu, já virou. O menino fez dois pares. David Coleman que tribetou light. Tô falando, a conta do menino é fera, hein? A conta do menino é muito boa. Só não é igual a do Lena. Mas me lembrou a conta do Lena, porque acertou o turn. É. Estamos ao vivo. Cartas reveladas. Esse torneio Super Millions, 10.300 dólares de Em Todas as... Todos os domingos com as finais nas terças-feiras. Começa com 100 mil fichas. E todas as terças temos a mesa final ao vivo. Esse que é o maior torneio de poker semanal do mundo. Aqui neste bate canal. GGPoker.tv No Youtube. Faz o favor para mim. Exclamação Youtube. Clica nesse link. Dá um like no vídeo. Se inscreve no canal. É de graça. Se você está aqui na Twitch, muito bem-vindo mais uma vez. Sigam a gente aí em todas as redes onde estamos fazendo transmissões. E levando aí a bandeira do Poker, esse torneio aqui, pai. Transmitir esse torneio aqui tem sido uma satisfação enorme estar junto com vocês às terças-feiras, transmitindo os melhores jogadores de Poker no mundo, maior qualidade do mundo, maior torneio que tem no mundo, certo? Com cartas abertas. Ao vivaço, ao vivaço, ao vivaço, é, meus três cavalos, né? Pra galera que perguntou aí, eh, é, estamos falando de Michael Adamo. João Vieira e Hélio Fox. Eu fui nas zebras. Nas zebras que não são zebra, que hoje são zebra, né? Se é que vocês me entendem. Por conta dos tips né? Por conta dos tips decks aí, certo? Zebrinhas por conta dos tips Mas de zebra eu não tem nada. Certo? Até porque ninguém é cor sim, cor não. Cor não alguns. <laughs> Tum -tum Daí eu faço a transmissão eu, do, eu me divirto, viu? Eu me divirto. Wood apostando a melhor mão aí nesse turn. Com uma bet pequena. Vamos ver se David Coleman vai dar escola aí com overcards e gutshot. Não! Ele vai dar raise. Ele vai dar raise. Não é que ele vai dar call, ele vai dar raise. Call do Greenwood na volta desconfiadaço aí. Certinho o call dele, porém, ele viu a pior carta aí possível no River. Que é um Ice. Aí o Coleman que deu raze no turn. O que, que ele vai fazer nesse River? Meter ficha. Toca tá a musiquinha ambiente. É bom demais. Playlist do Papai, meu fazinho que a gente produz, ah, vamos não, no gogó né, vamos no gogó, deixar essa sonzeira para lá, neste nessa transmissão ah, maravilhosa, lá vem David Coleman para Vale o Bet no River, Aqui fica muito difícil o Greenwood pagar essa valeu Bet no River, já foi lá de fold tranquilo Porque o menino sabe, né? O menino pagou quando estava na frente e foldou quando estava atrás Tem como fazer melhor que isso daí, Squad? Hein? Vocês estão jogando pôquer e acompanhando essa transmissão eu pergunto para vocês Tem como fazer melhor do que pagar quando você está na frente E foldar quando você está atrás? Porque se, se. Se tiver... Me ensina, viu? Se tiver, me ensina, viu? Se tiver, me ensina. Por favor me ensina. De quem canta essa música? Vai batucar na panela vazia, fazer carnaval. Uou, uou, ai meu Deus. Isso quero... aqui é terra samba. Pronto, terra. Meu Deus, as referências que eu faço nessa live aqui. Terra samba. Uou, uou. ai meu Deus. Só o Greenwood aí defendendo o botão. Michael Adam com 4x4. Ele pode pôr tudo no pano, e decidiu não colocar. Aí eu vou falar uma coisa para você. o melhor do flop foi do Greenwood, além de ele ter top pair, ele tem a dama de paus, né? Ele tem a dama de paus. Vai ser bet no flop, já vai fazer o trampo aqui, né? Possivelmente. David Coleman ele não gosta de foldar muito não, então é bem provável ele vai dar check/call segundo par sem paus. Como é lá. parece que eu já assisti essa mesa final, né? Mas não. Só que não. <laughs> Só que não. É que nós estamos ligados aí no que os meninos estão fazendo, né? Quem é guerreiro tá ligado que guerreiro é assim. Aí o Greenwood vai soltar a bomba. Não soltou, hein? Greenwood resolveu controlar o pote aqui nesse turn. Interessante a decisão do Greenwood de controlar o pote nesse turn 9. A carta boa para ele, né? Para ele colocar mais, mais fichas aí, extraídos. flush draws, ases piores, valetes com kicker bom, como por exemplo o rei valete. É, quem sou eu de novo? Eu não sei, viu, gente? Porque eu falo assim, essa mão para mim é a clara, valeu, bet. Agora. Se você deu check no turn e viu aquela textura de river lá, e. Recioso contra o que o seu oponente pode fazer, né? Agressivo e etc e tal Acho que Perdeu muita ficha, perdeu muito valor Aí Vamos ligar o modo cinema Modo cinema? É, modo cinema, pai Essa transmissão aqui, não tem como Não, não, não tem como Já foi cinco vezes, Rafa, que eu falei quem sou eu eu também acho. Você, tá, você eu Vou confiar em você. Lá vai o Greenwood. Ele já mete todas as fichas no pano. Não tá nem aí. Bruno Volkman acordou de 10-10. E ele tem a melhor mão. É só segurar o 10-10 contra o 7 Suter. Do flop foi maravilhoso. O Turn também. Continua muito na frente aí. E o River o Valete. Arrumou a dobra. O Volkman depois desse chove direto. Aí do Greenwood. Aí no direto do cutoff. E acabou entregando as fichas aí para o Volkman. Que não tinha se movimentado ainda. Subiu para terceira em fichas com 50 big blights. E agora tem a Z -Hey. Que momento. Que dobrada. Maravilhosa. Para o brasileiro. Bruno Volkman. Com... 10-10, aí 10-10 é um no-brainer, né, wood chovando ali por conta do do ICM o Elio Fox é o short stack ele tá no big blind e o Michael Adam tem que foldar praticamente tudo do small blind o Bruno Volkman também vai foldar a, a porção larguíssima é, do range né, mas esse spot para 10-10 era simplesmente é, no-brainer né, era só in por cima mesmo. Porque é, o, o, o Greenwood, ele com certeza tá fazendo essa jogada aí, roubando gasolina. Ah, moja! Mas existe aí toda a questão do tipo, ó, tem caras muito mais short do que ele. Tem caras muito mais short do que ele. Existe a questão do, dos pay jumps, etc. e tal é, não existe? Lógico, existe. Se você optar. Pelo fold naquele cenário com 25 e 5 blinds, 20 e tantos blinds, era isso mesmo, 25 blinds com um par de 10. Eu não vou te crucificar. Da mesma forma que eu não vou crucificar o Bruno na decisão dele de A1 por cima, por quê? Porque eu adoro, porque eu acho a decisão ótima, né? Ele sabe onde ele tá pisando. Quer jogar o torneio para cravar o torneio? A diferença é de você ganhar isso, ter 50 Big Blinds, a chance de ganhar o torneio, ou ficar na casa dos 20 Blinds eliminando o stack, lutando para ficar angariando é, pay jump. Eu, eu, particularmente, sou fã do jogo do Bruno Volkman e é mais uma decisão aí que ele toma que eu acho que é uma decisão muito inteligente. Very nice hand. Vamos que vamos. Aos amigos chegando aqui no nosso, na nossa nossa transmissão agora. Muito boa tarde. Uh... Todos que se reinscreveram no canal, todos que se inscreveram no canal agora, todos que mandaram um follow aí, muitíssimo obrigado por uh, fortalecer a nossa comunidade. É, tamo junto. Assim que a gente rola um break, a gente passa agradecendo vocês, a gente faz aquela resenha, tá bom? Agora estamos dando foco no game. Bom, João Vieira, em vez de ele ir all -in, né ele abriu o AZ-10 e arrumou o fold. Quando o Michael Adamo chovou o 10-10 ali. Eram 12 blinds, ele em vez de estourar o all -in de ASI 10 ele foi de mini-raise, simplesmente porque tem o Helio Fox com menos fichas do que ele também. É mais uma jogada, é mais uma jogada bastante inteligente, tá, de você não ir ao in nesse cenário direto e tal. O único problema é que você está jogando contra os grandes craques aí do poker, tem o hoje tem o Michael Adam tem o Coleman é, na parada, pode ser explorado sim, de certa forma ali e ter que dar raise fold com a melhor mão. Porém, como a gente pode, é, como a gente avaliou a jogada foi extremamente empregada pelo, pelo João Vieira, que não é novidade, né? O grande craque do poker, Caprichou demais aí na linha dentro dessa mão. Michael Adamo, meu cavalinho, meu cavalinho. Ih, a pouco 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 Ai, naipadinho, bebê. Acabou ganhando essa mão aí. Já sem muito esforço contra o Sangre Wood. Só sei que nós temos 25 blinds já, viu? para quem apostou no Michael Adam, já estamos com 25 blinds aí, bebê. Chip tem mais de 100, né? Segundo em ficha tem 100 blinds. Aí o Bruno tem 50 blinds agora na terceira posição. Já tô gostando, viu? Já tô gostando da nossa posição. É isso, Michael Adamo cravado. Nós vamos ter que pedir música no Globo Rural, como disse meu parceiro Roberto, porque vai ser a quarta cravada. O bicho é um animal. <laughs> Já passou. O cara, quando começa a pedir música no Globo Rural e, e saiu do Fantástico, pai, é porque é a lenda. É a lenda. Que turn desastroso aqui agora pro Bruno Volkmann. Ele que abriu o TG flopou top top, foi de Cebete, viu um valete no turn para tristeza dele, porém o Greenwood ele fez a jogada adequada aqui, né? ele foi para check call com duas brocas, né? Chama double belly, né? Double gutter. ou se quiser chamar de duas pontas, tá errado. Não é que ele não tenha duas pontas, ele tem. Aqui é duas pontas a gente chama de up and down, né? Open ended, straight, straight draw. Que nesse caso quando você tem duas brocas, né? Serviu o set, serviu o valete. Você não tem duas pontas, né? É, a gente chama isso de double belly, tá bom? Ou a gente chama isso de double gutter. Fechado para quem tá aprendendo aí. Nice checkback do Volkman aqui agora. 900 mil fichas ficaram lá no pote, mas não perdeu mais um centavo, não. Postou o turn, continha tinha pior mão, mas também aposta por pro, pro proteção. Também tem top pair, top kicker, gut shot pra seguir pra cima. É... Jogada boa, bem empregada. E, e como, como podemos ver, vai dar confusão aqui agora, hein. O meu cavalinho short stack lá, com oito blinds, Hélio Fox acordou de rei hey, rei. Hey. Sem Greenwood tem 9-9 e o Volkman tem Ice 10 no Big. Rapaz, fico imaginando o que acontece aqui se o, se o Greenwood for de flat ou Tribete baixo. Exato, Tribette. O Volkman, Volkman já foldou sem pensar. O, o Ice 10 off, Nice Fold, é rei hey, Rei hey contra 9.9. Segurou. O cavalinho dobrou. Vixe, ainda tem copas. Oh, pode virar um valete para fazer um Royal. É um Valete para fazer sequência. Aí tá difícil achar empate, viu, Greenwood? Sobraram só dois aí no baralho, viu, papai? Dobra seu stack Helio Fox no River que Não altera absolutamente nada. E Rei hey, Rei hey, de novo? Aposta nas contas lendária, bebê! Aposta nas contas lendárias que não tem escapatória. Aposta nas contas lendárias que não tem escapatória, bebê. Vem é short stack, pega rei-rei, arruma uma dobra, pega rei-rei de novo. Qual, qual o segredo do seu jogo? Bom, o segredo do meu jogo é o seguinte. Eu venho de rei-rei, oponente rei, para top pair. Aí eu ganho todas as fichas. Aí eu dobro e o cara tem um par menor e... Ficha, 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 é papazinho, tem que jogar bem, tem que jogar bem, mas também tem que correr, olha, que corrida, que corrida, é, corrida maluca, é, o bicho vai pegar aqui, eu, eu, o Adamo possivelmente vai para a check com, com nesse cenário aqui, possivelmente vai para Reis. Nada me surpreende. Se ele não colocar todas as fichas, o, proble ah, lá. o problema, problema para mim aqui é que é o confronto de dois cavalos meus, né? Dois jogadores que eu apostei aí, Michael Adam e o Eli Fox. Bom, um deles vai ficar grande. <laughs> Eli Fox ele ganha essa mão, o Michael Adam continua na, na disputa então. Então para mim é bom que o Eli Fox dobre. dobre até porque o odds lá é maior, <laughs> é, mas a aposta no Marco Adam foi maior. Bom, o turn é o As de Ouros. Ele o Fox deu só o call como mando figurino e ele tem rei aqui agora, mas tá no flush draw, né? No rei de no rei de Ouros aí. Então ele pode ir muitas. Aqui não tem muito segredo não. Ele pode tanto dar check back por valor, né? Ou apostar esse turn aqui. O problema é que quando aposta o turn, não toma call de muita coisa mais. Porque o Ais realmente é uma carta que tá mais no range dele do que no range do Big Blind. E, como estão vendo aí, o Michael Adam, ele tem. Ele já acendeu o alerta, né? Ele já acendeu o alerta, ele tem top aí, agora é bom. Agora esse river é muito bom pro Helio Fox porque quer, de uma forma ou de outra, Michael Adam melhora a mão dele com o flush aqui, né? Tava perdendo para os ases, agora não tá mais, né? Tava perdendo para os pares. Pares altos agora não tá mais, né? Então, então essa carta aqui é excelente pro Helio Fox agora no river depois de um turn ruim ele capturou um, um River bom para fazer o nuts e o mais importante né, o oponente ter valor também aí o Michael Adam ele foi para valorzinho aquele valorzinho que a gente chama blocking bet. né você coloca uma aposta espera que o oponente dê um call com ai sem ouros. Muitas vezes dois pares e tal. ele o foco já coloca as fichas lá no pano rapidão, deixa aquele troco do busão é, para trás. E quando deixa esse troco do buzão para trás, nesse né, cenário aqui sendo o. Ele não é o último em fichas, né? Agora ele é, né? Mas tá disputando ao pote. É, é bem possível que o Michael Adamo consiga escapar agora. Desse, desse river depois desse, dessa desse raise no river aí até porque dentro desse cenário pode ser que ele dê um raise com uma, com a uma dama de ouros também, né, second nuts não somente o rei faz sentido ter jogado se ele tem um rei de ouros, ter jogado a mão assim vamos supor, um rei dama da vida, né cbetou o flop, aí pegou um, conectou um flush draw, seja no rei seja na dama deu check back com o com e o flush draw então faz muito sentido o oponente ter flush aqui então como o poker é um jogo de frequências né se vamos supor que o L Fox não tenha Michael Adamo da fold não necessariamente se fold é ruim você pode enxergar para a ação e falar assim nossa essa ação aqui foi incorreta perdi fichas né mas ela pode angariar fichas a longo prazo porque tudo depende da frequência de blefe do oponente. Acho que a frequência de blefe do oponente aqui ela é muito baixa, né? Então vai justificar muito fold, certo? Então acho que essa é uma dica importante para quem está acompanhando a transmissão, sei que vocês colam aqui nessa transmissão todas as terças, assistem todos os vídeos para aprender, e aprender não é comigo não. Aprender é com esses caras aí, eu só sou só tô comentando o jogo. Então, acho que esse comentário é pertinente para quem está buscando aprender, para quem está buscando evoluir. Mas você tá desconfiado. Você pode ver que o Michael Adam aí está desconfiado. Exatamente. Está caçando motivo para pagar. Quem nunca? Fica com a pulga atrás da orelha. A famosa pulga atrás da orelha. Torce, retorce. Procuro, mas não vejo. Não sei se era a pulga ou se era o percevejo. Olha, hoje nós estamos lembrando as músicas nós já lançamos o Terra Samba hoje e agora nós lançamos um Torce, Retorce, Procuro, Mas Não Vejo quem cantava essa música mesmo? Puga é, Persevejo? Gerra Adriani? É, Roberto Leal? É, quem cantava essa música? É, o Michael Adamo ele acredita que não, não é uma decisão close, né? Não é uma decisão close. Aí cês, e acertou o fold. Nice fold aqui então. Nice para pro Hélio Fox. Ele começou em último em fichas. Papaizinho <laughs> apostou nele. Ele começou em último em fichas. Já está em quinto com um stack saudabilíssimo de... 30 Big Blinds. É, é, bom, vai rolar uma action aqui. João Vieira está de all in agora com a Zidama. Ele é o último em fichas. Como podemos ver, ele tem a melhor mão. E ele executa a jogada. O Zhuang Huan não tem como dar fold aqui. É open call. É a melhor dos cenários para nós. Vamos, Portugal. Vamos, João Vieira, meu querido. Para essa dobra agora. Para essa dobra. A transmissão é ao vivo, ao vivaço. Não tem delay. O que tem delay são as cartas, porque as cartas são reveladas. Então tem meia hora para mostrar as cartas. Senão os caras assistem a transmissão aqui e sabem que um tem o outro. Aí não faz sentido, mas a transmissão é ao vivaço. É o melhor, é o supra assumo é o puro creme do milho verde essa transmissão. Segura se as pro meu querido pro meu querido João Vieira. Não tem 10 nem valete, é um Duque no River. É um Duque, bebê. É um Duque. Duque. É um 5, serve também. Bora! Dobrada do Mons. João Vieira. 750 mil fichas. Achou a Zidama na hora certa. E voltou para 9 blinds. 9 blinds. Temos um jogo, viu? A gente sabe que esse menino sabe navegar o short stack aí também. É bonito ver ele jogar cheio de ficha, mas é legal ver jogar short stack também. Massa. E outra... É tudo, meus cavalinhos estão dobrando, meus cavalinhos estão indo, hein? Ó, pode dar, nós uma coisa importante de falar sobre aquela outra mão, Giliardi. Isso, obrigado, Rafinha, meu querido. Giliardi é o nome do artista da original dessa música do Pugan e o Percevejo. Aí vocês falaram Xuxa, a Xuxa pode ter cantado, mas não é, não é dela. não que de vinil, que de vinil pode ter também tocado, mas é dele não. Que, que essa música é do Giliardi, né? Porque o vejo fizer a combinação, fizer a serenata embaixo do meu colchão. Não era assim? <laughs> que exemplo. Oh, Ô, Squad, eu vou falar uma coisa para vocês. A mão anterior, aquela mão anterior que a gente estava observando, o michael Helio Fox, você pode estar tá observando a mão do seguinte perfil. Pô, mas esse cara aí só tem flash de 8. O que, que ele está pensando? Gente, é, isso é um comentário de atleta de chat. É igual os caras que aparecem na minha live para comentar as jogadas e estão perdidaço. Ou virou profissional de poker agora, Tá trabalhando com o software aí, com os e, e clicando no botão. Achou que resolveu o mundo já. A vida vai ter um negócio para ensinar. O jogo de pôquer é um jogo baseado em experiência. A experiência é baseada o quê? Nas pessoas também, que é metade do jogo, certo? A área da humanas. Então esses caras jogam poker todo dia, todos os dias um contra os outros, os maiores high roller todo, todo o tempo do mundo. Você não sabe a quanti quantidade de histórico de mãos que, que o Michael Adamo tem contra o Eli Fox. Com certeza já aconteceu milhares de mãos aqui que ele tava blefando, que ele tinha valor. Então vocês têm que respeitar isso daí, tá bom? Antônio Minota arrumou o melhor de showdowns. Rei-Rei contra Rei-Dama só perde se virar um 10 no hane é A Bad Beat Monstra, nesse caso, é um valete no River. E o meninão não altera absolutamente nada. Antônio Minota arruma a maravilhosa dobra aqui do botão contra o Big Blind. E alavanca o seu stack a terceira posição com 52 blinds esse deve de também ele gosta de por pressão dos meninos para ele que o jogo não tem jogo para trás não viu tomar decisão com ele é para frente para frente né você pode ver que toda vez que ele tem uma decisão que ela é, que ela, ela tem uma dualidade a decisão ali ela tem uma dualidade entendeu você pode jogar o rei dama de Cole, você pode jogar o rei dama de all -in. Beleza. Esse cara ele sempre seleciona jogada de maior variância. Sempre seleciona. Tô falando que tá errado de forma alguma. Inclusive nesse cenário eu gosto da jogada. Acho a play bem legal, é bastante adequada, tá? Mas pode perceber. Isso é perfil de jogo. No nosso treinamento, pokerlifestyle.com.br se você está assistindo esse vídeo aqui depois, já está no ar. Se você está assistindo aqui agora ao vivo comigo, não está no ar ainda, estará no ar daqui. Momentos, daqui a alguns dias. Certo? Lá a gente ensina quais são os perfis dos jogadores. A gente perfila por número, certo? Já uma vez que você já dá um número para um jogador, você enxerga ele como um número, em vez de você enxergar ele pelo nome. Você já sabe o que ele é capaz de fazer, né? E aí fica muito mais fácil você ter assertividade na tomada de decisão. Então esse jogador, toda vez que ele fizer uma jogada dessa daí contra mim, eu vou dar o call. Por quê? Porque eu sei que ele sempre opta pela jogada de maior variância. E tem jogadores que sempre optam por jogar de menor variância. Agora, o que que faz o melho, os melhor o que que fazem os melhores jogadores de poker do mundo? seleciona um spot às vezes é jogar de menor variância, às vezes é jogar de maior variância. Por isso que, para mim, ele é um jogador que ainda está níveis, muitos níveis abaixo, por exemplo, do João Vieira, por exemplo, do Sam Greenwood, do Michael Adamo. Deixa de ser um monstro, de forma alguma, é um monstro sagrado, né? Vem mostrando aí, por competência nos resultados, aí... Mas nós, mas nós temos todos os tipos de, de, de jogadores. Cada dia é mais próximo é né, lançamento do nosso Poker Lifestyle, meus queridos. Cada dia é mais próximo. É, essa mão vai ter vai ter action Monstro. hein? Sam Greenwood defendeu aí com rei e dama de copas. Hélio Fox acertou a trinca de sete, 7, 7 é 7 papai. Já fez full no turn e não perde mais, Hélio Fox. O melhor que ele pode fazer aqui é dar check e ver, e ver aquele famoso bico no River, aquele Ace from Space. É a melhor coisa que ele faz. Vamos ver se ele vai meter ficha aqui. Pode ter tem 400 mil fichas, ele tem um milhão, Greenwood tem quatro. Pode dar confusão essa mão ainda, viu? É, pode dar confusão, ele vem para meio pote Meio pote aqui, um desenvolvimento por valor É, não fui muito fã Dessa bet aí, olha o Helio Fox Agora, porém É, ok, né Ok Lá vai o Helio Fox Mais uma vez Aize hey, que... Rei Só que agora ele achou O Zwang e de Rei hey Rei, hey, hein, papai Nossa, e a notícia é ruim para mim, pro meu cavalo, hein Notícia ruim para meu cavalo. Zhuang Ruang de Rei Rei, outra vez, outra vez. Meu Deus, e aí, sobre um conceito básico de, sobre blefe e frequências, parceiro samurai colocou aí no chat bonito. É isso mesmo, isso é o básico disso daí. Você mandou, mandou ver. Temos ao in, ai meu cavalinho, meu cavalinho flopodrol in dead, ai meu cavalinho, olha ele, o fox, ele acerta os três altos, os dois altos que vieram, dois asas e eliminou o. Juan Lá do Japão, o Juan normalmente não é do Japão, né? É do México. Pero esta vez de Japão. Na nona colocação, Zwang Juan levou 50 mil dólares para casa na Mega Bad Beach. Papai caiu na impré-flop de rei, rei, mesa final do maior torneio de poker semanal do mundo. Essa história aí você vai contar para todo mundo. O cachorro hoje, a esposinha, meu Deus. Olha que conta de Helio Fox, hein? Pegou o Rei Rei várias vezes, segurou. Pegou o 7 trincou. Pegou o Azir Rei, achou a mão, dominando. Dominando. Mas enquanto tem esperança, tem mais no baralho. Helio Fox. Arruma a eliminação. E já está em terceiro em fichas com 50 big blinds. Ele que começou em último em fichas. Começou em último em fichas, rapaz. Rapaz de Deus. É, o menino não tinha mais out para ganhar não, tinha out para empatar só. Aquele runner runner do empate, né? Que como tem ás no bordo e os dois têm rei, né? Poderia rolar o um empate ainda, mas ganhar não dava mais. Alvivaço. O maior torneio de pôquer semanal do mundo é o Super Millions. 10.300 dólares de buy-in começa o torneio com 100 mil fichas. É uma terça-feira normal, só uma terça-feira normal com prize pool de 1,6 milhões de dólares. É terça-feira normal, não tá rolando sério, não tá rolando nada. Isso é GG Pôquer, senhoras e senhores. Isso é GG Pôquer, não tá rolando nada. É uma terça-feira, chuvosa de frio um milhão e 600 mil dólares na linha. Imagina quando tá rolando série. Deus me livre. Deus nos, nos, no, no, não nos livre. <laughs> Deus não nos livre. Lembrando que isso daqui a gente faz para a comunidade. Certo? A gente faz isso aqui junto com a comunidade sempre. Sempre. Certo? É um lindo dia para ficar rico do nada. Exatamente. Já rolou o nosso primeiro free roll. Nós temos três free rolls, todo mundo joga. Como é que faz para jogar? Abre uma conta na GG Poker agora se você não tem a exclamação GG no chat da Twitch ou a descrição do vídeo através do link no YouTube. O que que você faz? Abre sua conta pelo link, não esquece, para participar do free roll. Aí você seleciona lá free roll satélite, digita lá free roll, tá bonitinho na busca de torneios. Vai achar o torneio para você registrar da ggpoker.tv e vai, perdão, e vai digitar a senha, certo? Primeiro frio já foi, esse agora é o segundo. Daqui a pouco tem mais um. A senha é: o torneio começa em 10 minutos, hein? E tem, e tem 20 minutos de late registration. Oportunidade para todo mundo. Não precisa depositar, não precisa fazer nada. Você deposita se você quiser, né? Pode chamar nosso suporte lá no Telegram, que exclamação suporte TG. Você pode entrar no nosso Discord, você pode ver como é que funciona a questão dos bônus na GG Poker. Você pode fazer com a vontade, para fazer o que você quiser, tá? É... A senha é Stakes, beleza? Stakes de High Stakes. A primeira senha foi High, a segunda é Stakes. S -t -a -k -e -s. S-T-A-K-E-S, Stakes. Então já pode ficar, já se registrar no torneio lá. Esperar de camarote começa aí em 10 minutos. Tem mais 20 minutos para você poder se registrar depois, se eu não me engano. 15 ou 20. Tá? Valendo 10 tickets para o WSOP, hein? E depois nós temos mais um free-roll ainda que vai valer mais 6 tickets para o WSOP, mas de Bahia mais alto. Tudo nosso. E aqui nesse bate-canal está rolando a promoção para você jogar o main event. É isso mesmo. Você vai ganhar. 525 dólares, que é o barril do meio evento. É incrível, né? E participar do maior Prize Pool do WSOP Circuit da história! Da história, que momento! Que são 5 milhões de dólares. Se você cravar esse torneio, você ganha um contrato de patrocínio junto comigo na GG de 50 mil dólares. E além disso, vai, independentemente do que rolar. Eu vou fazer a revisão do seu torneio aqui ao vivo na Twitch, a gente vai poder aprender junto com a comunidade. Incrível ou não? Espetacular, sensacional. Como é que faz para participar? Exclamação sorteio no chat da Twitch. Então se você tá no YouTube agora da GG Poker ou do Papaizinho, você vem para Twitch, digita exclamação sorteio, clica no link, já aprende como é que faz, segue toda a recomendação bonitinha que tá descrito aí no post, tá? E se você está aqui agora no na Twitch, acompanhando essa transmissão bombadaça, você não vai para lugar nenhum. Eu só vou pedir um favor para você. Coloque exclamação YouTube no chat. E clica no link. Vai lá. Esse link vai abrir a nossa transmissão do YouTube. Tá bom? E você mete um like nesse vídeo aí, por gentileza. E se inscreve no canal da LG Poker Oficial, porque nós temos. Conteúdo em português do maior site de poker do mundo, o maior canal, os maiores canais de poker do mundo agora. Então, uma satisfação enorme para poder continuar trazendo mais oportunidades para gente, gerar mais oportunidades aí para outros brasileiros e para o nosso mercado. Isso é muito importante. Esse é o meu papel como embaixador é, no jogo de poker. Também é abrir caminho e dar passagem, né? Então espero estar trazendo a oportunidade para vocês. E é a hora que vocês ganharem a oportunidade aí. E, e der o farol alto. Ou buzinar. Eu dou a reduzida. Jogo o carro para a direita. E vocês podem tocar a viagem. Fechado? Muito obrigado. João Vieira pilotando o Short Stack como nunca, agora com 9.9 blinds. Jay Anderson resolveu jogar uma mão, hein? Ele tá vivo, viu? Tá morto não. Ele tá vivo. Resolveu jogar uma mão, ele tem o valete dama naipadinho. De roupinha, Michael Adamo pagou. Com o 10 e 9, off, como mando figurino lá do Big Blind, sendo o short stack, flopou top. pair essa mão aqui nesse cenário, se, se, se vem C bet eu acredito que vai dar, vai dar confusão. Bom, se tiver alguém, a gente já sabe que não tem call, né? Não tem nenhuma carta de paus no bordo também, ou conexão, ou algo assim. Vamos descobrir aí qual, qual vai ser a jogada do Michael Adam. Eu acho que ele dá aquele raise e deixa o do Buzão pra trás. Que essa jogada tá muito empregada. Hoje é o que tá rolando. Não, ele já meteu todas as fichas do jeito que eu gosto. Nossa, moto tá do jeito que eu gosto. Que eu gosto. Está demais. Hoje eu tenho a certeza que posso... Que posso ser mais feliz. Olha, eu tô lembrando as músicas todas hoje, hein? Lá laia, lá laia, lá lá Quem é que canta essa música? É essa música aí, não sei se vocês sabem quem canta essa música, não, viu? É. Foi bom te encontrar. Eva do meu paraíso. Shakira. A beira-mar, luz das estrelas. Essa música aí é só pra quem conhece, bebê. Michael sete o índice 7777, né pai? E acabou arrumando tudo no pré-flop aí contra o Bruno Volk. Mas Quem canta sou eu, mas eu tô falando quem é o artista. Quem canta é você também, Quando eu canto, você canta junto comigo aí em casa, certeza. A senha do Free Steaks. Takes começa agora, um minuto. Essa, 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 essa música não pode ser o John Legend, gente. Isso daí é pagode, pagode do Brasil. Pagode do Brasil. SPC não é. SPC gravou, né? Mas não é. Não é original. Essa música é bem mais antiga. Exatamente e o nome do, do, e o nome e o nome da banda é o nome da música e eu acho que morrer abraçado com ela também porque eu não escutei nenhuma outra música deles depois do jeito que eu gosto a música chama do jeito que eu gosto e o grupo também do jeito que eu gosto é tu me entende pagode mesmo viu Carrapicho vai tocar daqui a pouco aqui nessa live. Certeza que o carrapicho vai tocar nessa live daqui a pouco. Sabemos que o Antônio Mirota tem o melhor das mãos aqui agora. Porém, Hélio Fox. Tem a dama de espada aí. Jogando do Small Blind. Um board que está conectado. Pode resolver face River. A gente sabe que se ele colocar... Se ele puxar a barra. Ai, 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 ai. Se ele puxa dava certo. Mas o pote também não tá extremamente relevante sim, também não. E o showdown é, achou que tinha algum valorzinho de showdown né, para acertar esse 4, se não acerta ele beta. Né? E das Olha, oh, o Fox eu vou te falar um negócio, viu? rei, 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 as e hey, rei 77 30, meninão. Jay Anderson pode colocar todas as fichas aqui, viu? Ele quer é o penúltimo em fichas agora, né? O João Vieira tem menos fichas que ele. Vamos ver o que ele vai fazer com esse rei dama. Ele tem 12.5 blinds. Aí já colocou as fichas lá no pano. Aí essa parada quando eu deixo o, o do buzão para trás, nunca tem fold com esse do buzão para trás aí. O olho Fox só deu call. Perfeito. Ele só deu call por quê? porque tem oponentes, dois oponentes com stack maior que o dele na canhota, né? No caso, David Coleman e o Antônio que deixava ele mortinho. Então, ele deu call, viu o flop aí perfeito pro o par de valete. Ai, ah, Jay Anderson foi check call de King High. Ô, Jay Anderson, se você deixou o do buzão para trás, bebê, é para foldar essas horas, nego. É para isso que serve essa estratégia. É para você. É, vai para casa então vai tchau vai para casa good game tá eliminado certo é, estamos vivendo um momento aí mas assim que, que sentido que faz essa jogada se vo, você, você faz essa jogada sem saber para que ela serve essa jogada ela serve para você continuar vivo no torneio por algum motivo esse é um deles. Esse é um deles. O flop foi horrível, certo? O flop foi conectado, cheio de espada, você não tem nenhuma, e você resolveu colocar o resto das fichas lá, tendo um pay jump aí massivo no torneio. Foi eliminado na oitava posição, levou um pouco mais de 60 mil dólares, é, é, com duas entradas. Então, se você está assistindo, e você quer aprender? É o seguinte, essa jogada aí, do em parcelado, essa jogada do parcelado. Sabe quem, quem, quem criou essa jogada do Awin parcelada? Foi um parceiro lá de Ribeirão, o nome dele é Cofrinho, gente fina demais. O Cofrinho um dia chegou pra mim e falou assim: já vou te ensinar a jogada aqui. Ele me chamou de canto, mó resenha. Ficou essa, essa jogada aqui, eu, que jogada é essa aí, cofrinho? Ele. Isso aqui chama o parcelado. Mó resenha, gente. bonito, Mó resenha. O parcelado é o seguinte: você paga um pedaço, e você vê o flop, manda o bambu o resto no, no flop ou não? Hoje, cofrinho, os caras estão jogando ao parcelado, papai. GTO. Achando que os caras são o um gênio do jogo. O cofrinho, ensina pros caras que antes do software você já, você já manjava dessa parada, cofrinho. Os caras tem que respeitar. Cofrinho de Araraquara, cofrinho de Ribeirão, tem que respeitar. Já manjava dessa play aí antes dessa confusão aí que tá rolando com esses inteligência artificial e etc e tal. E outra, se você executa essa jogada, essa parada tá empatada aqui, vai ser, vai acabar em AUIN. Se você executa essa jogada do em parcelado, né, que é a forma engraçada aí é que o Cofre definiu, certo? É pra foldar depois, entendeu? Porque você faz essa jogada, por quê? Porque se tem um multi-action. Vamos supor assim: você faz essa jogada. Aí vem um all-in pré-flop. Aí o outro cara quer é o chip all-in por cima. Aí você fala: Porra, minha mão é uma merda. Vou foldar alguém, cai e eu coloco o dinheiro no bolso. Você tá ligado? É por isso que você executa essa jogada. Então, quando ela perde esse sentido... e você ainda assim executa a jogada... quer dizer que você não entende nada do jogo... quer dizer que você está fazendo essa jogada por osmose... que você vê a galera fazer... aí você fala... ah, é bonito... vou deixar as fichas para trás... mas não sabe por que, que você está fazendo... por isso que quando você vem no meu treinamento... quando você assina o pokerlifestyle.com.br... eu não te, eu te dou a ferramenta... só que eu te ensino a pensar... e mostro como é que funciona... por quê... os porquês... como que calcula... Certo? para fazer sentido. Porque a mesma coisa que você tá fazendo a prova e o bagulho lá é uma dissertação e você quer marcar resposta múltipla. Não tem como, é redação, bebê. Redação não dá para você é, ficar marcando resposta múltipla. Você tem que escrever. Tá bom? O treinamento logo mais tá no ar. Todo mundo pode acessar o Free Hall, gente. É, não precisa depositar, não precisa fazer nada. Se quiser, exclamação GG, abre a conta através do link. Se você está na Twitch. Se você não está na Twitch, você está no YouTube, aí na descrição do vídeo. tá, Seleciona lá: Free Hall, satélite, procura GGTV, digita a senha stakes e se registra. Seu segundo torneio do dia. Daqui a pouco eu vou passar a senha do terceiro, hein? Vai ter mais um torneio para vocês. Acompanha tudo que tá no nosso chat, nas inscrições. Porque aí você faz pelo link oficial hoje em dia. É muito importante. Porque a galera fica mandando whisper, mensagem no Telegram, mensagem no Discord individual para vocês pra dar golpe. Ó, oh, irmão, me adiciona aí no WhatsApp para nós trocar uma ideia bum, Entrou no seu computador. Cuidado, mano, cuidado. Então só Só clique por gentileza. Eu, os caras tentam me dar esse golpe todo dia. Ô oh, morge, não sei o que lá, passo de amigo meu, clica aí. É, clico sim. <laughs> é, tô clicando. É, então só vai nos links oficiais aí, tá bom? Pra você, pra não dar chabu, tá? Então vem bonitinho nos links oficiais pra você não ter dor de cabeça, né? A gente quer ter uma experiência. Bonito. Então, Cardoso tinha fold, sim, Cardoso. Tinha Fold, porque ele não tem espada. E ali ele tá perdendo de tudo e ele vai ter que hitar, E É um, é um bordo muito nojento pro rei da off Ele não tem nenhuma carta de espada. Se ele tem uma carta de espada, ok. Ele não tem. Aí o João acabou foldando esse top pair aí, com, com preocupado de estar tá jogando contra um kicker maior, né? É uma jogada que custou muita ficha para ele. Como a gente pode ver. É, seria muito importante ter splitado é, esse pote. Lógico, fica com três big blinds. Fica com três big blinds e volta e mete ficha. É por isso que você executa essa jogada. Você deixa o do buzão O do buzão é um trocado. O do buzão não é o dinheiro que tá no, no, no banco, no cofre. É, eu tô falando é o, o conceito da jogada, gente. Entende o conceito da jogada. O conceito da jogada é você ficar com o trocado para trás. Certo? E em cenários ruins, você achar que vale a pena você ficar com esse trocado para trás e talvez ganhar mais dinheiro e talvez voltar pro jogo. Entendeu? É. Essa, essa é a estratégia. Ali, entendeu? Se você não puxou a barra, se você entende do jogo, tá? É isso. Porque não faz sentido você, você jogar a mão daquela forma. e você resolver. e você resolver. não executar o que a técnica da jogada está prevendo agora eu acho que naqueles cenários lá se você é um cara regular e etc e tal e você já é o penúltimo em fichas e a diferença de 10 mil dólares que é do primeiro para segundo ali ela é ela é do, do, do próximo pay jump, ela é pequena se é um jogador regular é um bainho só já chova direto. Você não tecedor de cabeça, já põe as fichas no pano lá e fala as minhas estão aqui, as de vocês não sei, entendeu? As de vocês não sei. No final das contas. Quando vocês também comentam sobre equidade, tudo isso faz, faz sentido, gente. Eu concordo com vocês. Tem que lembrar que equidade é uma coisa. Tipo EV é uma coisa. E cm é outra. Tem que lembrar por que você executa uma jogada e qual o sentido que ela faz. Né? E qual o sentido que ela faz. Aí, depois, depois, você toma a sua decisão, entendeu? Por isso que eu gosto naquele cenário lá, já dá o indireto. Certo? Acho que a segunda melhor jogada ali, se você achar que é uma jogada incorreta o rei dama com 12 blinds, dá mini raise. Dá mini raise, o mini raise é muito melhor com os 12 blinds. Muito melhor mini raise ali com os 12 blinds? do que o ao parcelado. Eu achei que, eu acho que assim a gente está discutindo essa jogada interessante, discutir essa jogada, equidade, a jogada que está diferenciada pela questão da técnica que não foi executada, você faz a jogada por um motivo e acabou executando de outra forma e tudo mais. É, não é nenhum absurdo você ir, ir pro jogo etc, porque os números falam que você deveria ir pro jogo, mas não é por isso que você tá executando, executando a jogada agora, outra coisa é você jogar melhor o que, que é jogar melhor? é da mini-raise, né 12 blinds e meio da mini-raise, aquele rei dama se alguém estoura, você tem 10 blinds pra trás muito melhor do que você faz o parcelado e alguém estoura você fica com 3 blinds para trás 10 blinds e 3 blinds, a diferença ela é gritante né, ou estoura que também é a jogada melhor do que essa, eu acho que eu, naquele cenário ali, eu prefiro mini raise, segunda opção, o all-in, a terceira opção, o all-in parcelado, tá. Agora teve uma mão interessante ali do João Vieira também, que ele acabou foldando o top pair que era a mão que tava empatando, né? O Greenwood também tinha o top pair, mas é uma mão difícil. É mão difícil porque você está perdendo para os kickers maior ali jogando contra um jogador que é criativo. Eu, eu na minha concepção vou falar o seguinte: eu não vou criticar a jogada, vou fazer o meu comentário como comentarista, certo? Eu, eu acredito ser no último em ficha, sendo aquele cenário top pair é uma parada que eu acredito ser mais uma oportunidade para mim do que um risco. Então eu jogaria a mão. Agora o João não jogou, tem os motivos dele para não jogar, certo? Então eu comentar as paradas do lado daqui também, sendo vendo as cartas, igual vocês aparecem na minha live falando, joga assim, joga assim, vendo as cartas ou sabendo que as paradas vão acontecer, é muito mais fácil, né? Porém, eu acho que tem um racional muito bom para você não foldar aquela mão, tá? Avaliando essa questão aí de risco-oportunidade e a última em fichas. Pode ser uma oportunidade muito boa para você dobrar seu stack ou angariar algumas fichas dividindo o pote. Eu acho o fold naquele cenário, de certa forma, pior do que o call. Não quer dizer que é ruim. Ok? Essa é a minha opinião. É... Para quem está entrando. É... Para quem tá entrando aí no, no free roll agora sem a stakes, né, ainda dá tempo de você entrar, daqui a pouco a gente vai ter um terceiro free roll. E vale lembrar que abre a conta através do, dos links, né, que estão aí, pelos comandos e tudo mais, pela descrição, pelos comandos é, e tudo mais. Depois você entra no nosso Discord, tá bom, que tá aí no link também, o comando da live. E você pode jogar do tablet, do celular, do que você quiser. Primeiro, abre a conta pelo link, depois você baixa. O software de Agia poker. tem o melhor software do mundo, o melhor aplicativo do mundo, tem todas as funcionalidades. Então, ele roda liso, tá melhorando cada vez mais, porque ele tem todas as funcionalidades. Não é um, um aplicativo simplório, tá bom? Então, tem que dar uma liberada aí no espaço no celular, tá bom? Para ele rodar é bacana, mas funciona que é uma maravilha. Eu mesmo só jogo aqui e eu não tenho celular novo em da última geração. Não tenho, eu tenho dois iPhones aqui em casa e os iPhones que eu tenho não são, não é desse iPhone novo. Não, ó, não é, tá vendo, não é. E roda perfeito da então maioria dos Androids também, roda perfeitão, é top. Agradeço demais o interesse de vocês. A nossa lojinha vai sair esses dias, e agora é agora sim, já tá tudo pronto. Tanto que nós estreamos o boné da GG tá aí, certo? E essa camisa que vai estar tá na lojinha, essa camiseta também, ó. Simples e maravilhosa, né? Simples e maravilhosa, ó. Mojavistar é a collab mais hot que tem no poker, né? qualidade é outro esquema isso daqui. É outro. Você pega essa malha aqui. Esse aqui é outro esquema. Então logo mais tá no ar. Se você tá assistir esse vídeo depois, se liga na descrição do vídeo do vídeo que tá aí rolando, beleza? E exclamação lodge, exclamação poker lifestyle e vamos junto. Vamos voltar para o game que o bicho tá pegando. Bora. As rei contra as rei contra as e, rei contra as e seis. Aí, João Vieira está num all-in triplo. E tem a melhor mão dividindo de novo com o Greenwood. Está difícil ganhar do Greenwood hoje. Bom, Greenwood foi de mini-bet aqui. Essa, essa parada é linda para o João Vieira, porque ele não tem como ganhar nada. Só tinha um risco de virar um 6 e ele perder. E aí, ele já só tem como ganhar agora né? com duas espadas. Aí, esse torneiro era maravilhoso para para o Volkman lá e o River é um 3 Deus me livre ele ia ser ia bater a broca aí do Volkman ainda bem que o Greenwood apostou e salvou meu cavalinho João Vieira obrigado Greenwood obrigado por essa bet salvar o meu tuga obrigado por salvar o meu Tuguinha Pra quem tá começando, eu não recomendo entrar no Cash Game. Não, Para quem tá começando, eu recomendo jogar torneio, entender a estrutura de torneio e etc. Tá bom? Agora você pode jogar Cash Game, Low Stakes, dependendo do valor de depósito que você fizer e jogar dentro de uma banca legal, é, é tranquilo, entendeu? Tranquilão. Olha o Michael Adam mostrando porque ele é o Michael Adamo hein? Tribete mini-raise para cima dos 3x aí do mais Small Pro Big. E que mão do Michael Adamo hein? Que mão. Esse, na verdade, o cara que eu, que eu mais faturo hoje, se cravar, é o Michael Adam. Se eu não me engano, se o Adam ganhar hoje eu ganho uns 20 Maria. Vocês querem saber quanto que é? Tomara que ele ganhe e depois eu, eu provo. Quanto que eu vou dar aposta, eu mostro o, o recibo. Mas é a grana. Se ele cravar é uma grana. Bom, ao in call, Aziray contra 10. 10 é um clash dos meus dois cavalos, o Fox com o João Vieira. João Vieira precisa do 10 As ou rei para se manter vivo atrás deste River, que é a última carta, a quinta. Veremos é um 6 de copas e está eliminado. Na sétima colocação, ele diretamente de Portugal, que deu três entradas nesse torneio. O monstro, a lenda. João Vieira, parabéns, meu querido! 80 mil dólares para a conta. Sétima posição, mesa final do Super Millions. Didi é good game. Helio Fox. Arrecado o pote vai para segunda em Fichas. Agora tá na casa dos 70 Blinds. meu cavalinho que começou último em Fichas. Ah, perdemos um guerreiro. Perdemos um guerreiro. Sobramos com dois uh, na disputa. Não, os jogadores. Não dá pra apostar em mais de três jogadores na mesa final, na projeção financeira, gente. Eu fiz. eu, eu fiz, A aposta foi no João Vieira, no Hélio Fox e no Michael Adam. Então, para mim, sobrou o Fox e o Adam. David Coleman foi outflop aqui pelo Mirota. Porém, acertou o famoso Flush Nuts aí no turn. Sabemos nós, né? Que se virar o 7 de espada lá, ele perde, né? <laughs> Sabemos nós. Mas 7 de espada tá no baralho, gente? Aquele um altão, aquele 7 e 7 de espada ia ser bom virar aí para confusão. Só para resenha. Não, é o rei de espada. O rei de espada traz o flush em 10 para o Mirota. E vamos ver qual vai ser o tamanho da bet aqui do David Coleman para tentar angariar fichas. Pode ter 421 mil fichas e 500. David Coleman tem mais 3 milhões de fichas, né? Ele que é o terceiro em fichas aqui agora. O Mirota é o quarto em fichas que começou a mão com 40 big blinds. Vamos ver, né? O que vai rolar nesse cenário aqui qual é o tamanho da aposta. Quanto vem? Quanto que vem? Trezentas mil fichas. Eu gosto desse bet. Esse bet é excelente, excelente. Já tomou call ó, de tão bom que é esse bet. Tomou call o Flochindres e David Coleman arruma mais um pote maravilhoso, angariando a segunda posição, hein? Subiu de terceiro para segundo. E agora temos Sangreem Wood, Chip Lira com 77 blinds. David Coleman, segundo em fichas com 65 blinds. Eli Fox, terceiro em fichas com 56 blinds. Bruno Volkman perdeu metade do seu stack. Agora está em quarto em fichas com 27 blinds. É... Tem metade do stack que tinha. Antônio Mirota, com 27 blinds também. Michael Adamon, com 18 blinds. Ninguém tá short, ninguém sai. Esse six render aqui... Pode durar, viu? Esse 600 aqui. Pode durar. Muita qualidade no jogo. Stacks bons. Lembrando que o Blind acabou de subir. Aí nessa mesa final feature da GG Poker. Funciona o seguinte. Cada 20 mãos o Blind sobe. Então não tem mais relógio. Não tem mais o tempo de Blinds. Não, não adianta ficar chorando, esperando, fazendo cena. Cera no jogo que não adianta absolutamente nada. Nada, nada, nada. E. Uh, o próximo eliminado na sexta posição vai levar just short of $100,000. Vai, vai levar. 999, 930, ou seja, tá redonda para mil, vai. Arredonda para mil dólares, o sexto colocado ele vai levar 100k para casa. Antônio Mirota, tem o melhor desse flop aqui. 55 no bordo 227. Vou com é que defendeu o blind. Já, já foi para o check fold. Agradeço a todo mundo se inscrevendo, se reinscrevendo no canal aqui junto com a gente na Twitch. É uma satisfação, viu gente? Muito obrigado. Se você quiser se inscrever no canal através é, da Squad, é só chamar no nosso suporte do Telegram, exclamação suporte TG, tá? Entra lá no Telegram, clica na descrição aí do vídeo, no link, se tiver no YouTube. Se tiver na, no, na Twitch, exclamação suporte TG, você chama o nosso parceiro Rafa, nosso suporte nosso gerente perfeito dessa comunidade para atender você, você pode mandar como você quiser lá, o pix boleto no site de poker, no sinal de fumaça, certo? Para você se inscrever no canal em até 12 meses antecipado 12 meses, 9 meses, 6 meses, né? 3 meses, pode fazer o que você quiser lá. E aí a gente passa é, acreditando na inscrição no canal para vocês. Muito obrigado, obrigado aos últimos inscritos. Logo mais, a gente vai dar aquele shout caprichado aí, falar o nome de todos vocês e agradecer vocês da maneira que, que vocês merecem. Muito obrigado. Estamos nesse momento dando um foco especial aí para a transmissão, porém também interagindo bonito aí com vocês aqui hoje. Muita gente assistindo a transmissão, hein, gente? Muito obrigado mesmo. A gente começou com essa transmissão aqui, a primeira vez que a gente faz transmissão em português, né? Na história aí, desses, des, da magnitude desses torneios. É. Sem, sensacional, assim. Sem palavras. Muito obrigado. Então, a melhor forma que eu tenho aqui para agradecer vocês é mandar aquele salve, né? Então, manda aquele comentário aí da que cidade que você tá, né? Que cidade que você tá. Se você tem um Home Game, se você quer um salve, pode mandar aí que eu vou mandar aquele salve caprichado para você. Porque você merece, merece, Você conquistou esse meu coraçãozinho. Manda, manda que eu solto aquele salve para você. Eisais baby, para Bruno Volco, mano, botão. Estamos vendo que vai ser difícil arrumar action, né? Mas pode ter defesa de blind aqui, se dá uma seis. Não sei. Tem stream mods? Stream mods, porque dama 6, dama 7, se tá jogando fora da live, já dá o fold ou já mete um tribete. Na live, normalmente, dá call, né? Porque os atletas de chat aparecem falando de solver e não sei o que lá e tal. Aí o cara não joga o jogo dele achando que vai ser julgado pelo jogo. É coisa que atleta de chat não entende quando o streamer ou o cara que tá fazendo a transmissão tá falando. Um dia vocês ganham essa experiência e vocês crescem na vida certo, mas não tinha nada de errado aí. no final das contas ele acabou dando call sabe que o torneio é transmitido e etc tem o stream mods aí, também bom, o torneio é muito bom para o Volkman né? não foi uma carta conectada, é uma carta de espada ele tem o as de espada na mão vamos ver se olha, o Fox ele vai ganhar a criatividade aqui que ia ser excelente é, é o que ele faz é saber um pouquinho desse jogo sabendo um pouquinho desse jogo aqui é... Eu não sei o que é melhor para mim Se é jogar esse jogo Ou se é transmitir esse jogo E, e todas as terças-feiras Ver o que esses monstros estão fazendo E aprender o que eles estão fazendo eu, eu tô achando que o melhor para mim É transmitir né? Conhecimento demais Nunca é demais Hélio Fox dobrou oito no River, porém oito de espadas e trouxe aí o Flush para o Bruno Volk. Mas ele pode fazer o que ele quiser aqui, não tem mais. Pode pôr todas as fichas no pano isso aí, você é tomar Snap do Bruno nesse River. Aí ele vem com esse mini-bet. O Fox, também não sei o que você está querendo conquistar aí com essas apostas suas de turn River, não. Muita fraqueza, papai. Muito, esses turns, esses aí. Vamos saber se o, se o Bruno vai colocar todas as fichas no pano. Ou se ele vai resolver dar o call só. Definitivamente existe o racional para colocar todas as fichas aqui. Tá? Tomar call de sequência. Entendeu? É, algumas trincas. Difícil tomar call de trincas. Não. Difícil tomar call tomar qual de trincas. Então, mais sequência talvez dependendo dependendo seria se, ele, se ele acreditar que esse lead pode recontar alguns flushes também, né? Do tipo isso daí que ele tem, com a dama de espada, com o rei de espada, Definitivamente existe o cenário o cenário o cenário o cenário do raise. Vamos ver qual vai ser a decisão aqui do Bruno, lembrando que se ele dá o call, perde a mão. Ele fica ali na última em fichas contra o Michael com o Michael Adamon, né? Também então ainda tem ainda sobra com fichas. Certo? É, aqui tá tudo normal aí com a transmissão fiquem tranquilo que tá tudo tudo beleza ele acabou e acabou chovando esse River que eu gosto eu gosto acabou é... eu gosto Vamos lá, essa. o Fox não tinha a mão, né, para pagar. Não tinha a mão para pagar. Vamos dar uma olhada vamos dar uma olhada aqui porque deu uma embaçadinha é aí nesta nessa imagem né aqui tá tudo tá tudo normal gente não sei porque essa transmissão deu uma engasgadinha a gente dá uma mexida aqui só um segundinho que já já volta já volta ao normal tranquilão tá bom Quer ver? Tem um esquema aqui que dá pra eu fazer aqui que é campeão. Um esquema que eu faço aqui é campeão, quer ver? Aqui eu pego a transmissão, a, a imagem que nós estamos recebendo, ó. Imagem que nós estamos recebendo lá também, eu consigo jogar outra imagem que estamos recebendo, enquanto dou uma, uma ajustada aqui, né? E quem sabe faz ao vivo, como diria Fausto Silva. Fausto Silvas conhece das coisas, né? Fausto Silva conhece das coisas. Quem sabe faz ao vivo. A gente vamos dar uma, damos uma mexida aqui. Eu manjo um pouquinho disso daqui, viu, gente? Eu não sou especialista dessas coisas aqui. Quem é especialista disso daqui é meu. Engenheiro de broadcast walking, Esse, sim, especialista, certo? Mas eu, ao longo do tempo, eu vou aprender um pouquinho. Quer ver? Vamos ver se melhorou. Aí, ao longo do tempo, eu vou aprendendo um pouquinho, vivendo e aprendendo todos os dias, né? Caprichamos. Lembrando sua transmissão. É ao vivasso, ao vivaço. transmissão oficial do maior torneio do mundo, Semanal que vocês acompanham aqui, só neste bate canal, só na IG Poker, inclusive, de exclamação, YouTube, mete um like para fortalecer. No YouTube, se você não tá lá, se você tá aqui com a gente na Twitch, mete um, um like lá, se inscreve no canal da GG Poker, transmissões em português, muito importante a gente trazer mais oportunidade para vocês, né? Mais oportunidade para o nosso mercado no Brasil, mais oportunidade para nós que somos muito fortes aí no, no mercado do poker, muita gente buscando oportunidade, a gente já colocou dois free rolls para vocês, hoje vamos colocar um terceiro, eu tô colocando do meu bolso, duas vagas para você jogar o Mundial WSOP Circuit, o maior torneio da história do WSOP Circuit, com 5 milhões de dólares. Se você ganha o um torneio, você ainda ganha um contrato de patrocínio de 50 mil dólares. E ainda, independentemente de qualquer coisa, ainda vou revisar o torneio das duas pessoas que ganharam ao vivo aqui na live, certo? Sempre trazendo oportunidade para vocês, desde que eu comecei na minha carreira. E a gente só vai melhorar o que a gente faz aqui na Squad. Não tá escrito. A gente dá, doa. A gente faz é até doer mesmo, porque senão não tem graça nenhuma. Sempre em gratidão muito grande com vocês é, por todo o apoio. Desde sempre, não só com a minha carreira, mas com poker em geral. Então estamos juntos no mesmo barco. Fico feliz de estar trazendo a oportunidade para vocês. Que essa é a minha promessa, desde o comecinho lá. Até acabar. Certo? Satisfação, tamo junto demais. A Isais Baby para Greenwood abrindo o botão. Michael Adam defendeu o Big Blind. Já vimos que ele não conectou com esse bordo. Quem tá, tá fim de acompanhar é o um interessante. Greenwood do check back nesse flop. Quem tá afim de acompanhar o stack em Big Blinds aqui debaixo na minha câmera estão os stacks em Big Blinds. Toda vez que tem uma eliminação, sobe o prize pool. O próximo jogador que for eliminado na sexta posição vai ganhar 100 mil dólares. Tá bom. E aí essa linha do Greenwood é muito boa mesmo, viu? Muito boa, craquesaço de poker. Deu checkback com as eyes, induzindo o oponente aí ao blefe. E arrumou fichas, sendo que não se ele vai ser bet nesse board que não é o dele, né? Normalmente ou não ganha mais nada ou representa apenas risco, né? Então foi excelente. É... Michael Adam acabou dando pensando, porque ele tinha a broca e as overcards, né? Mais um pote pro Greenwood com seis, seis. Moja, como é que faz participar dessa promoção aí que você tá falando para jogar o WSOP Main Event nas costas. Nas suas costas, papaizinho, exclamação, sorteio, clica no link e você acompanha tudo que tá descrito aí, beleza? Segue esse passo a passo. Que, que dá bom, você vai ter que fazer o cadastro aqui. Seguir ali, dar um like lá, comentar um negócio aqui. Tá tudo descritinho, bonitinho aí, tá bom? Vale lembrar que todo mundo é convidado, certo? Eu sempre faço as coisas aí de coração aberto para ajudar todo mundo. Então. Ah, moja, não tamo aí na sua afiliação, não tem problema. Moja, não tenho conta na GG, abre agora. Exclamação GG ou na descrição do vídeo. Não tem problema. Ah, mas Moja, eu sou sub lá do seu canal na Twitch. Aí, aí eu vou dar um ticket só pra você. E aí você vai concorrer ao ticket com todo mundo também. E na hora do sorteio você tem três vezes mais chance de ganhar. Então aí a gente faz a parada para todo mundo, mas dos, os meus aqui também. Aí eu cuido, viu? Aí eu cuido também. Então, oportunidade para todos. Melhor que isso, só dois dias. Aliás, já estou fazendo dois dias. Então dá para ser melhor mesmo. É... Vai rolar mais um free roll, tá? Todo mundo participa também. Basta ter uma conta na GG aí. Vai rolar mais um free roll agora, tá? tá? Esse free roll ele vai começar em 10 minutos, tá? É... Vou deixar a senha para vocês já Para jogar o free roll. só abrir uma, uma conta na GG Poker aí pelo link, né? que tá no chat na descrição aí depois você acha lá satélite freehold né e digita a senha valendo primeiro free roll que a gente fez hoje a gente deu 20 tickets o segundo 10 e esse último são 6 mas o buy um maior né é... Então a gente joga na GG Poker, tá? Não são nas skins Natural 8, outros sites, etc. São subsidiárias aí da GG, né? A GG é a dona da rede. Então a gente joga na GG Poker, tá? É, você pode ter uma conta aqui, tá? Mesmo que você tem uma conta lá, abre uma conta aí. Pode usar o mesmo e-mail, inclusive. A senha do Free Roll, tá? Que, que vai chegar aí agora, ela é MTT. De multi table tournaments, tá bom? Então, se você não tá achando free roll, você não tá colocando direitinho aí o filtro, né? Que é selecionar satélite, free roll, torneios e tal, tá? E só que também, também, vale lembrar que os free rolls eles só entram no ar no momento, poucos minutinhos antes de começar, né? são tão ai, mas já tá no ar são 10 tickets nesse último com um bainho maior rapaz que bom eu tinha mandado a descrição aqui dos free no grupo na GG que era 20 10 e 6 oh, que da hora ficou 20 10 e 10 então aí sim eu não eu não devo nada para ninguém certo vocês são vocês são muito curiosos etc e tal para saber das coisas quando tem esses esses free rolls que são é, com o evento da GG e tal é a GG que coloca né os tickets e tal eu só trago oportunidade. agora quando as coisas são lá no meu canal quem que você acha que tá dando essas vagas aí para você jogar o o main event pode ter certeza que é do meu bolso só pra vocês terem uma ideia do que, que a gente faz aqui para nossa comunidade, eu não preciso falar isso, né? Mas tudo que se você é sub desse canal, se você manda bits nesse canal, se você é membro do canal, se você assina o treinamento, se você. Velho, as paradas inteiras aqui são feitas para devolver para vocês. Inclusive, pelos próximos dias teremos mais uma live nossa de caridade, né? Famosa, paga o seu boleto ajudando a comunidade aí nesse, nesses tempos difíceis aí de, de pandemia. Satisfação. Bom, o Michael Adam está de all -in. Agora, nesse small blind, ele não flopou nada, pai. Mas ele não tem a melhor mão. Será que vai tomar um de King High sem ouros? Aí não dá também, né, Leo Fox? Se tem a mão para você foldar, é essa daí, né, PB? Tá no limite do fold. No limite do fold. Deu call. Que isso, Hélio Fox? Tá perdendo né, cuidado né? Deu call, mas tá tem tem pot odds, tem pot odds e tá na frente. Rapaz, a dama não serve mais e o Ais não serve, o King High segurou. Meu Deus do céu! Um call de King High de Hélio Fox. Imaginando que podia estar tá empurrando aí o nosso parceiro Michael Adamo e estava, mas o menino tinha qualquer par e Flush Draw que servia. E se não me engano, um shot. Aí depois o turn ficou terrível porque o Dama não servia mais. E logo depois de acertar esse call de Rei hey Valete segurar, né? É, e segurar, ele pega Rei hey Rei hey contra 10-10. Sendo que, sendo que o Antônio Mirota agora é o último em fichas, com 5 no jogo. Michael Adamo, um monstro, já cravou esse torneio três vezes. Dessa vez ele ficou na sexta posição, com duas entradas, mas levou 100 mil dólares para casa. Um monstro do game. Didi é good game. Gente, para se cadastrar na GG é muito fácil. Tá na Twitch, exclamação GG. Clica no link e abre a conta. Tá, na, tá no YouTube. Descrição do vídeo, o link. Ou cola aqui na Twitch ou vice-versa. E fortalece aí os, os nossos canais. Tamo junto demais. Ah lá! É o o Hélio Fox, meu cavalinho! Meu Deus do céu! Ele pode virar chip leader, squad. Não, segunda em ficha, se segurar. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, vamos ao River. É um 7! Dobra Hélio Fox praticamente! Elimina Antônio Minota na quinta colocação com 10-10. Ele que ficou na quinta posição levando 125 mil dólares, um pouquinho mais. Hélio Fox. Agora é o chip leader do torneio, ele que entrou na mesa final em último em fichas e o papaizinho apostou nele. Temos um jogo. Temos um jogo com quatro left na disputa. Agora o bicho pegando porque todos os stacks estão muito saudáveis. O quarto em fichas é o Bruno Volkman com 37 Big Blinds. E em três mãos o blind vai subir. Próxima posição, que é a posição de número 4 vai levar para casa. 160 mil dólares. E para quem tá perguntando quanto que eu já tô ganhando com o Helio Fox nessa aposta, não ganho nada. Eu só ganho se ele cravar o torneio. Aqui a aposta é no campeão do torneio, não ganho nada. A galera que tá na Twitch, quando troca de contas, tem que usar a exclamação rename e colocar o nick antigo para você receber a pontuação de volta. Tá bom? A senha do nosso Free roll agora é MTT. Pergunta mais difícil que eu já recebi foi essa daí, porque eu não sei, essa é uma pergunta muito difícil, não sei responder. <laughs> vamos que vamos. Ô José, Arthur, obrigado. Você é um você é um menino muito muito bonzinho. Muito obrigado pelos elogios. Tamo junto, meu querido. Vale demais. A gente fica muito feliz. Obrigado pelo reconhecimento do trabalho. Tamo juntos. Agora o bicho o bicho vai pegar dropa de elite, osso duro de ruê, pega um, pega geral, também vai pegar você É o fox de elite, osso duro de ruê, pega um, pega geral, também vai pegar você confronto de small e big aqui, duas mãos bem jogáveis de small e big blind, mas ninguém acertou nada Normalmente leva, leva vantagem quem agride, também leva vantagem quem tem posição. Vai ser interessante observar o que, que vai acontecer aqui agora. O pessoal perguntou de se ele ganhar, eu ganho quanto. Eu vou colocar o link da Bet para vocês no chat, porque eu não gosto de ficar falando, não, eu gosto de ficar provando as coisas. Eu vou mostrar ele eu ganho eu ganho 20 mil dólares se ele cravar o torneio. Aí ó, o, o link da Bet. Aí ó. Aí ó. Eu ganho 20 conto. Tá bom ou não? Se ele o Fox crava esse torneio aqui hoje, papai, podemos falar que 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 eu sou o narrador mais bem pago do mundo. <laughs> Podemos falar, hein? Eu acho que quem vai ganhar mais do que eu só. Talvez o. Faustão lá na band agora. Talvez o... André Marques lá no The Voice No Limite. Talvez o... Thiago Leifer lá no Big Brother. Mas, ó, transmissãozinha de 4 horas, 20 mil dólares. Olha, Galvão Bueno. Você o... não... não segura o monja não, viu papai? <laughs> segura não, viu bebê? Zoeira, brincadeira, né, gente? Zoeira, zoeira do bem. Zoeira do bem. Resenha, resenha. Mas tá aí o Bet. Se ele, <laughs> se ele cravar, nós, nós levamos isso daí mesmo. Como é que funciona esse Bet direto na GG? É o seguinte, pros torneios espe especiais, se chega... Olha a broca do Greenwood. Se chega na mesa final, né? É dos dois, né? E os dois acabaram fazendo a sequência aí. Quando chega na mesa final e você vai lá no lobby do torneio, né? Consultar o torneio que tá em curso. Tem um botão lá: Final Table Betting. Aí vai aparecer lá a odds do jogador. O valor que você pode apostar. E quanto você ganha em cada um. Igual nesse link que eu coloquei aí, ó. Certo? E aí você pode. Você faz a aposta. Não tem custo, não tem nada. Sai da sua conta na GG. Se você ganhar, cai na sua conta da GG também, tá? É, lembrando que essa, esse, essa funcionalidade só existe para os principais grandes torneios aí, para os torneios especiais. Não são todos os torneios, não, tá? A action no River aqui. Ambos jogadores com a mesma mão, né? Sequência. Foi para um terço lá no River. O, o Volkman tomou snap do Greenwood. E divide, né? Divide. Seguimos aqui nesse forehanded. O blind que subiu agora. Temos então na chip liderança. Hélio Fox, 76 blinds. Sangre Wood, segundo em fichas, 75 blinds. Terceira posição, David Coleman, 42 blinds. Quarta posição, Bruno Vokman, do Brasil, 35 blinds. Ou seja, todo mundo com um stack muito saudável. Quem dobrar é chip leader, o jogo está aberto. Tudo pode ser se você quiser. Essa música é de quem? Agora sim, hein? Agora sim, hein? De quem é essa música? Aí sim, essa é da Xuxa. Essa é da Xuxa. <laughs> Todos somos um e junto não existe mal nenhum Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mil estrelas que eu já sei brilhar. Lua de cristal, faz do Hélio Fox gravar e vai brilhar. Aí sim, hein? A música do Sérgio Malandro. <laughs> Sérgio Malandro com a Xuxa, né? Era maravilha que não é, é a Xuxa, gente. Manda essas recomendações de música vocês podem mandar para mim. Assim a gente faz a nossa resenha depois da transmissão Super Minions, Tranquilão. Hélio Fox coloca um overbet aqui fora de posição nesse turn. Contra o David Coleman, que tem o segundo par. Hein? Não tem ouros. Pode funcionar, hein? Pode funcionar. Vamos ver se passa. Passou! Essa aí passou, essa aí passou, essa aí passou. De quem que é essa música? Vai, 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 passando. Vai, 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 betando. Vai, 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 que eu também vou. Essa aí passou, essa aí passou, essa aí passou. Aí sim, ele Fox <laughs> do Jacaré, do essa do Jacaré, do Beto Jamaica. É o Tchan! é o Tchan do Havaí. Bom, agora o Greenwood acertou dois pares e o Helio Fox não tem nenhum pedaço desse flop, mas mesmo assim ele foi de se bet Conta o Greenwood que que é o segundo em fichas. Vamos ver qual vai do Greenwood se ele vem em check call, se ele vem em checkraise, ele vem em check call, né? Até pelos Giving Stacks. Vamos ver se o LFOX Fox ele continua apostando. Ele não gosta de, de parar, né? Ele não gosta. né? Ai papaizinho, ele acertou a broca no River. Que conta do LFOX que conta do Helio Fox? Deus do céu! Ai, ele veio de Baton River. Ai, meu Deus do céu! <laughs> é o confronto dos chip leaders. Easter dance, my brother. Thank you very much. 11 months, my man. Almost a full year. Then you become, then you become an elevated soul here over this chat. New avatar. Appreciate that, my brother. Hope you're having a good one. Crushing. And living life to, this, to the fullest. All the best to you, my man. Thank you very much for the resub. Eliu Fox, what's going on? Running straight over the two pair. E essa vai ser difícil para o Greenwood foldar, foldar, hein? Essa vai ser difícil pro Greenwood foldar. É, mas o menino é monstro. Ele sabe que... Ele sabe que... Ele não tem muito benefício com essa mão aí, não, né? Ele só perde posição. E se ele ganhar essas fichas aí também... Lógico, são fichas importantes. Mas é muito melhor ele manter a posição dele. Do que correr o risco. Né? É, nesse cenário. E... É, quando você decide ir pro check call, né? No flop você muitas vezes o tamanho do risco vai estar sempre em geral com o tamanho do retorno, né? Então, às vezes você fala, pô, o cara jogou errado. Não, ele tá controlando o pote, visando esconder a força da mão dele ali também. E no final das contas, ele jogou a mão muito bem. Pagou todos nos cenários onde ele estava ganhando e acabou foldando quando ele estava perdendo. É... Nice fold. Nice fold. Existem outras opções de jogar a mão? Naturalmente. Mas para a opção que ele selecionou, ele fez o melhor. E aí o 8 no turn. Still The Deal. 8 no turn traz a melhor mão aí de garantida pro é Bruno Volkman com esta middle set E o Helio Fox ele tem um par de quatro. A gente sabe que ele é um menino que não, não conhece muito o botão do fold Veremos se ele vai jogar essa mão para o River E um showdown Com o quarto par da mesa Ou se ele vai apostar Se ele apostar aqui também não é mau negócio no final das contas, por conta do cenário que estamos envolvidos aí, a gente sabemos que é bem provável que o Volkman vai para o Braze com essa trinca no turn e a mão acaba, né? A senha do Free Roll é MTT, se dá para registrar ainda. A senha do Free Roll é MTT, que é o terceiro torneio gratuito para vocês aí na data de hoje, hein? Como o papaizinho comentou, Check Raise, né, é o mais comum aqui e Volkman acaba faturando, levando esta mão aí para, para casa. Estamos acompanhando aqui a, a transmissão, talvez algum pequeno Probleminha técnico ou break, tá bom. Acredito que temos é, um break, um break. Enquanto meus amigos aí na Nokia Rotterdam só para fazer o, as honras, né, pai? Só para dar aquela conferida e tal, e etc. e tal. Mas temos um, temos um, uma tecnicalidade no sinal, tá bom. Sinal que vem direto da Coreia certo da transmissão aí da GG Poker direto da Coreia do Sul. Então, é, acontece, acontece essas coisas para quem faz transmissão ao vivo, né? E nós estamos aí, pronto. É a hora do salve, senhoras e senhores. Perdão que aquela hora ela eu pedi para vocês mandarem o salve eu não mandei. Agora é a hora. De que cidade que vocês estão falando? Qual o nome do home game de vocês? Manda um abraço para mãe, para o cachorro, para um beijo é, é, para você, Xuxa. Manda manda bala que agora vamos junto. Um grande abraço para Santa Maria, no Rio Grande do Sul, São Sebastião, litoral de São Paulo. Aí, é, aí São Sebastião é top, hein? Top, BH, Suíça! É Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, hein? É. Certo? É isso mesmo. Olha só, subindo a música da. da Didi Poker hein? Coisa linda. É... Hum... Alta Floresta, no Mato Grosso. Esse é o Mato Grosso. Porto Velho, em Rondônia. Um salve para Fortaleza. No Ceará. BH, Portugal. São Vicente do Sul. São Vicente do Sul fica em qual estado? Perdão, desculpa a minha ignorância. Quero aprender. Vitória da conquista na Bahia. Vamos para cima, o grito no Indorix. Vai dar tudo certo essa cirurgia aí, bebê. Vamos que vamos. Gabriel da Chapada Diamantina. Aí sim, mano. Eu tava falando de Chapada Diamantina esses dias aqui. Minha esposa falou assim: eu quero voltar pra Chapada Diamantina. Doidinho para voltar pra Chapada Diamantina no momento que a gente volta para pra action. Tá bom? Saudades. João Pessoa na Paraíba. São Paulo na ZL. Tamo junto. Ourinhos. Em São Paulo. salvo um salve para Goiânia Em Goiás. Natal no Rio Grande do Norte. Macapá, Araguari. CWB, Curitiba, Interlagos. Rose está no Capão, olha o saudade do Capão. São Caetano do Norte! São Caetano do Norte, que não é o São Caetano do Sul. Sampa, o Acre, BH, Minas Gerais. Salve para o 90 Holden. Tamo junto, Boituva em São Paulo, tamo junto. São Gonçalo, no Rio de Janeiro, meus amigos carioca, tamo junto na área. Sapopemba na capital de São Paulo, estamos junto em Franca no interior de São Paulo e Tuberá, perdão, perdão, perdão e Tuberá, estamos juntos. Curitiba, terra do furacão, disse meu parceiro aledrula e sim, alô Goiânia, passo fundo. No Rio Grande do Sul, home game poker do Honestinho, de Rondonópolis, no Mato Grosso. Aqui nos States, the books on the table, <laughs> é direto dos States. Um salve para Mauá, é nóis, na ABC Paulista, estamos junto, Campinas, São Paulo, Portugal, Lisboa, tamo junto, meus tugas maravilhosos, Portugal, mais uma vez, estamos junto, essa transmissão. É sucesso em Portugal, hein? Tô sendo de amigo português ali, não tá escrito. Salto, veloso, Tá Tabuão da Serra em São Paulo, no Rio, Paranaíba em Minas Gerais, meu querido. Aí sim, galera do Acre, Goiânia, me peso na transmissão São Carlos, no interior de São Paulo. Ilha Bela é top demais, viu? Já foi para Ilhabela? Bela? Opa! Você já foi para Ilhabela? Bela? Ilha Bela é top, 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 top. Vassouras no Rio de Janeiro Aldinho de Ilhabela também, Itacurubi acabou Frio no Rio de Janeiro região dos lagos, aí é top demais também, um grande abraço Alex, tamo junto um abraço pessoal do 299 Speed Poker de BH, Minas Gerais estamos junto, Posto de Caldas Campo Grande, Niterói, Itacoatiara, São Vicente do Sul. É, Rio Grande do Sul, próximo a Santa Maria. Muito obrigado pela informação, noturno. Mongaguá em São Paulo, Riacho de Santana, na Bahia. Meu parceiro Nel de São Paulo, capital. Aí, meu querido, tamo junto. Niterói, Rio de Janeiro, Campina São Paulo, Diamantino, no Mato Grosso, Campina São Paulo. Juazeiro do Norte. Fica no Ceará, Barueri fica em São Paulo, São José do Rio Preto, interior de São Paulo também. Recebi presente da Chapada Diamantina, sim, o Domingos chegou lá. Muito obrigado, meu querido. Recebido, presente da Chapada Diamantina. Obrigadinho, obrigadinho. Algarve, Algarve. É... Portugal, do Porto em Portugal, em Portugal, meus queridos, muito obrigado. Tamo junto. Um abraço pra galera de Itu, tamo junto. Ilha Solteira, em São Paulo, Tabapuã, São Paulo, Londrina, Paraná, Jaú, é em São Paulo também. Abadiânia Goiás, Seropédica, fica no Rio de Janeiro. Poker do Hard Roça, aí sim. Um abraço pro Caio, e pro Gabriel. De Tu em São Paulo, Parobé, no Rio Grande do Sul, São Bernardo do Campo, no Demarque. Aí sim, quintal de casa aí no Demarque. Metur, tamo junto, meu querido. Arapongas, no Paraná, Vila Santa Catarina. Na zona sul de São Paulo. Vila Santa Catarina. Florianópolis, olha Floripa na área. Foz do Iguaçu, Floripa de novo, Londrina. Maria da Fé, em Minas Gerais, Tobias Barreto no Sergipe. Olha que. Holândia no Paraná, Lajeado do Rio Grande do Sul. É o Brasil inteiro assistindo a transmissão do maior torneio de poker semanal do mundo, que é o Super Millions. 100 mil fichas iniciais quando você paga 10.300 dólares para sentar na mesa. Gerado um prêmio público nesse torneio de 1.620.000 mil dólares numa terça-feira comum. Esse é um torneio comum. Acontece toda semana na GG poker, É o um torneio. Como um, acontece toda semana no J-Poker, estamos entre os quatro finalistas. Mais uma eliminação, formaremos o um pódio. Neste momento, quarto em fichas David Coleman com 31 blinds, terceiro em fichas Bruno Volkman com 39 blinds, segundo em fichas Sangre em Wood com 68 blinds, primeiro em fichas Helio Fox com 92 big blinds. Satisfação, viu, gente, estar tá junto com vocês. O Brasil inteiro mesmo. O Brasil inteiro mesmo. Um salve para Itapipoca no Ceará. Um salve para Fortaleza no Ceará. Ibiraci, aí em Minas Gerais, em Lisboa, Portugal. Tamo junto. Temos o Greenwood, acabou dando flat aqui nessa situação do botão com o AZ-10. Flopou o melhor flop, mas o David Coleman tem o az rei de roupinhas, hein? Olha aí! az Rei suited flush draw e overcards contra o top top aí do, do Sun Greenwoods. Sangrimwood ele vai para uma aposta por valor aqui de um terço do pote contra ambos veremos qual vai ser a action do Coleman acredito que vem a hein? Coleman na action Cada jogador tem o seu time bank individual, né? Então o Coleman aí tem seis minutos e pouquinho já vende check raise. O Greenwood acabou, acabou defendendo check raise, turn dama, agregando mais alguns outs aqui agora para o David Coleman construiu um stack cujo o pote é do mesmo tamanho. Essa teoria no poker a gente chama de SPR, né? Stack to pot ratio, que significa? Justamente o percentual de do tamanho do seu stack referente ao tamanho do pote. Nesse caso aqui é 1, né? Porque é 100%, né? O tamanho do stack é o tamanho do pote, então a gente chamaria isso tecnicamente falando de SPR, SPR1. O uh, Greenwood com o dobro de fichas um pouco mais aí do David Coleman. E o David Coleman coloca todas as fichas do pano e o Greenwood foldou a melhor mão. David Coleman. Ele jogou para frente. Ele conseguiu ganhar sem showdown. Arrecadar aí 100%. Dobrar seu stack aí no turn. Pra, né? Com este semi blefe. Se ele tomar call, rapaz. Ia, ia. Ia ter que acertar esse River aí, viu? E agora tomou 3-bet. Ai, Greenwood, posição que você tá entrando, bebê. Olha a posição que você tá entrando. Esse snap fold, eu não sou muito fã do snap fold, não. Eu sou fã do fold, beleza. Pode foldar aquela mão lá, tranquilamente. Agora o snap fold. Acho que dá pra dar uma pensadinha naquela jogada lá e avaliar se, se se tinha jogabilidade ou não na minha humilde opinião mas o Fox as ice baby meteu um atribute pra cima do Greenwood que for pô, o Paul Greenwood pode se injuriar também, viu pode se cansar de tanto fold aí que o Greenwood tá dando pode ser situacional muito bom para o Hélio Fox que tem o overpair ninguém tem copas Vamos ver qual vai ser o tamanho da cebete do Hélio Fox. Pote aí com um milhão e meio de fichas já construído e a mão entre esses monstros Hélio Fox e Sangreen Wood. Rafinha obrigado pelo aviso. A gente já vai fazer as renovações e o crédito dos novos inscritos do canal. Muito obrigado pela inscrição no canal, galera que se inscreveu através do nosso Telegram, exclamação suporte TG. Muito obrigado a galera que se inscreveu direto aqui na Twitch e no YouTube também. Sensacional, muitíssimo obrigado. Ele o Fox ele vem com aquela cebetinha mínima, tomou Call, o Turn é um Turn perigosíssimo para quem tem Ice Ice Baby aí. Agora Greenwood tem segundo par e as duas pontas, porém. Mal sabe ele, mal sabe ele que as duas pontas tá difícil de virar, né? Porque o Helio Fox tem dois. Tem, tem dois rockets na mão lá. Então tá difícil de achar a Ice no baralho. O Rei não serve mais. Porque aí é a sequência pro Helio Fox. Então aqui pro Greenwood só salva. AIS Valete ou 9. Tá. Ao ah, Hélio Fox e mais um snapfold do Greenwood. Rapaz, o Greenwood tá jogando no um automaticão, hein, pai. É Sam Greenwood ou Sam Wood? O menino tá nas jogadas automáticas aqui total, gente. Com ele é pau, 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 pau. Será que ele tá jogando um caminhão de mesa junto com essa mesa final forehand aí? Olha, Caê, desculpa a Bad bitch que eu dei no seu amigo aí. Eu não lembro não, mano. Muito tempo, 10 anos faz faz tempo, tô ficando velho. Não, satisfação, meu querido. Obrigado pela lembrança, Mas Um salve pra ele, um salve pra você. Tamo junto. É... Senhoras e senhores, as sequências não jogadas automáticas aí. Nesse né? caso aqui, agora o Greenwood acabou. É... Foldando, foldando certo e na mão anterior acabou foldando errado, mas era uma jogada bastante difícil. Por isso que eu gostaria de ver uma análise, gostaria de ver uma análise, uma avaliação e etc e tal ia ser bacana ver uma análise, uma avaliação, porque um, uma das coisas que você quer usar o seu time bank é, é pra pensar na jogada. <laughs> né? Pra dar uma pensadinha na jogada. Quando você... Stags Time Bank. Eu acho, né? Pelo menos. <laughs> Mas é isso. Greenwood é um menino muito forte. Ele sabe o que ele faz. Com certeza sabe o que ele faz e ele tá aí para mais uma mesa final de novo, né? De novo. Aí no forehand. É a disputa, a disputa tá muito acirrada porque simplesmente quatro grandes grandíssimos grandíssimos jogadores e apesar, apesar deles serem de eles serem grandes craques do jogo, né? Além o, a estrutura do torneio é uma estrutura muito boa, né? Onde tá tendo uma jogabilidade muito monstra. Então, é, vai ser realmente um final, um final de campeonato aí imperdível, né? Se você tá pensando em fazer alguma outra coisa, esquece, né? Acompanhar essa final aí agora é prioridade. Chama seu amigo, seu cachorro, sua... Sogra chama todo mundo que o coro vai comer. De quem que é essa música? Hoje nós estamos relembrando as músicas aí. Hein? De quem que é essa música? Mulher era muito louca com doce na boca. Meu, tu não sabe o que que aconteceu? Os caras da Mogi Squad invadiram a GG Poker. Porque... Que o couro vai comer. Charlie Brown, Charlie Brown Jr., Eu digo moja, vocês dizem squad. Moja, moja. Aí sim. Então é isso, meus amigos. É, o bicho tá pegando pesado. Pesado, pesado, pesado. Estaremos voltando essa transmissão em apenas um minuto. Vocês se jogaram três free rolls com o pai hoje, hein? Não esqueçam que tá todo mundo participando da promoção para jogar o main event, Essa, você está no, no YouTube agora, vem para Twitch, digita no chat, exclamação sorteio, todo mundo participa, abriu uma conta, exclamação GG, todo mundo participa, eu estou dando duas vagas do bolso para jogar o main event, eu vou fazer a revisão do seu torneio, você pode ganhar um contrato com a GG de 50 mil dólares e você vai jogar o maior evento da história do World Series of Poker Circuit. Que momento, aonde, só que, esquadinha gigante, esquadinha gigante não, a esquadinha é monstruosa, grandona bebê. Action, bora para action. Vamos lá, Sang Greenwood com As-7 entrou de limpe Bruno Volkman no Big Blind acabou dando raise sem equidade com 3 e 8 off. Sang Greenwood com esse high, vamos ver como vai ser a definição dessa jogada. Ele acabou indo para qual call. Sang Greenwood aqui com As-7, Volkman out flopping. Sang Greenwood. Uh, acertando aí um parzinho de três, e veremos, veremos. Obrigado a galera que está chegando aqui junto com a gente. Acabou de criar a conta. Vai jogar na GG Poker. Está jogando junto com nós na Emoji Squad. Sejam muito bem-vindos. Entrem no nosso Discord também. Participem da nossa comunidade. Nosso treinamento está chegando no Poker Lifestyle. Logo mais, junto com a lojinha. Junto com tudo aqui para nossa comunidade. Estamos juntos demais. Obrigado por satisfação. Greenwood foi check Valetes. Não alteram o bordo e sua natureza. Aqui agora, Greenwood ele tem mais de ouros. Pode ser que ele resolva blefar é, esse river. Se ele não blefar, a gente já sabe que o Volkman vai check back, e tem a melhor mão, okay. Eu acredito que a gente vai ver uma aposta que não vimos. Olha o Greenwood, Greenwood, eu não acredito que ele está na melhor, no melhor dos dias dele hoje aqui, não, viu? com todo respeito com esses snap folds alguns bons alguns ruins essa jogada essa jogada ela tem sentido o com as com ice médio ice, ice frá tal esse river um river é uma textura muito boa de river para blefar. né ele decidiu não executar e o Volkman foi para tribet com as 10 off do small blind. É... Vamos ver como vai ser essa action aqui com David Coleman com, com um par de 8. Sabemos que essa mão é uma muito difícil de a gente ficar configurando valor, né? Quando você tribetou as 10 off do small blind, se tomar o in na cabeça, você tribetou light ou você tinha a melhor mão, né? Então, raramente você vai pagar um all-in contra uma 4-bet com as ideias dando 40 Big Blind Deep, 45 Big Blind Deep. É... porém, a 3-bet ganha muitas mãos sem, sem showdown também. O que a gente fala de pegar um ice, né? Usar o racional do blocker, transformar a bet Light, apesar de ser a mão então é, fica aí o, a reflexão de quando executar essa tribet de quando dar o call e jogar essa mão do small blind certo coleman ele tem a melhor mão ele deu o call no flop ele deu o call pré flop e viu viu um deu checkback no flop e viu um, um, um turn muito bom de graça. O pote tem 1.2 milhões e ele deu check back e deu check mais uma vez. E aí, como a gente pode ver, o Coleman tá com o par de 8, segue, segue a melhor mão, apesar da overcard é, aí no river. E a action está agora agora com é, o Volkman no um small blind. Foi de check. E aí possivelmente seremos check, check. E perder a mão. Sinceramente não sou muito fã dessa jogada. né você tri tribetar o small blind. depois não agredir mais nenhuma das streets. É, em diversos... De, num num bordo que teoricamente também é, te favorece. Pareceu, pareceu um pouquinho... Um pouquinho... Luz passive, né? Mas. É, também existe esse racional. Esse, esse racional aí. David Coleman que decidiu, né? Jogar a mão bastante tranquilo aí. Não se expôs, né? Com 8-8. Levou o 8-8. Melhor mão pro showdown. E agora é ele que tá jogando 5-5. Contra o Helio Fox. Tem a melhor mão. O Helio Fox, ele não. Economiza fichas, hein? Ele já veio apostando aí com as overcards no flop small com big. David, David Coleman tem uma mão muito forte. Que no turn fica mais forte ainda. Acerta a sequência com 6 de ouros. Com dois 5 na mão. Né? Possivelmente não vai ter mais action nessa mão também. O oponente está aéreo, o bordo está seguido, né? Então aqui no caso para você ganhar umas fichinhas, seu oponente precisaria ter alguma coisinha é, conectada aí também. Normalmente a gente vê uma aposta aqui, por mais que o Coleman tenha dois 5 na mão, existem dois flush draws no bordo, né? Então eu vou colocar a aposta, o Helio Fox Snap Fold, Coleman ganhou um pote bom aí, e estabelece estabelece aí na segunda posição. Lembrando que o Blind subiu, mais 20 mãos jogadas aí no level 32, o próximo jogador eliminado ele vai levar 160 mil dólares para casa Sendo que o quarto colocado agora ele tem muita ficha hein? o Sangreen Wood que tem 30 big blinds é o último em fichas o Volkman agora tem 33 blinds Coleman com 60 blinds e o Helio Fox com 80. Assim é... eu não tô eu não tô muito fã do jogo do Greenwood hoje por conta da passividade né parece que o Greenwood se você tira esse nickname aí Sam Greenwood, certo? Você tira esse nickname aí, Sam Greenwood, e coloca ali é, tiozão da suquita, certo? Ninguém eu não ia ficar surpreso de falar assim. Não, eu, lá vem o tiozão da suquita e né? Snapfold lá vem o tiozão da suquita. Check call lá vem o tiozão da suquita. Limp call é, Vamos falar a verdade também, né? Vamos falar a verdade. Quando os caras jogam muito e os caras são monstro, né? É, a gente elogia lá e gosta jogar jogada. Essa jogada aqui, agora no river, ele sabe, né, que esse bordo aí é muito bom para ele sendo big blind, né? Agora é. da linha que ele jogou faz sentido apostar river. Poderia ter jogado a mão de diversas formas diferentes também, como por exemplo, check rais no flop, sabendo que o Eli Fox aposta é, todos os flops, né? Então, Sangre Wood, de longe um dos melhores jogadores de pôquer do mundo, de longe, né? De longe. Mas eu acho que hoje ele não está tão inspirado no jogo, tá? o que é normal também, nem sempre a gente vai estar tá no melhor do, do nosso game, nem sempre estaremos aí no, no melhor do nosso game. Aqui nesse caso ele foi de limp call de novo, small com big, flopou a dama que é a melhor mão né, o Volk mandou o raise dele outra vez, Com Baby Cards. quem em teoria é o que manda, o GTO. Em teoria é o que ele está é, execu executando. E agora o Greenwood trincou a dama no River. Naturalmente aqui só perde para um valete. Né? As demais damas estão empatadas. Ele vai com a bet que não vai levar ele para lugar nenhum. Eu acredito. Exceto. Exato. Eu falar. Raramente vai ter blefe aqui. Porque o Volkman não consegue representar. Ter mãos fortes. Ter mãos fortes. Agora, eu, ó, o Greenwood deu de tiozão da suquita de novo. Desculpa eu falar isso, né? Mas eu também não gostei do size que ele usou. Não gostei muito do, da linha que ele usou. Small com Big, enfim, acabou puxando a mão. O universo conspirou, conspirou aí, ali. Nessa, acho que nesse confronto Small com Big, eu, eu tô muito mais fã das linhas que o Volkman tá, tá executando do que, que as linhas do Greenwood. Então acho que tem uma pequena vantagem aí para o lado do Volkman nesse confronto, nesta data. Olha só o menino, o Fox. É top pair e flush draw. Top pair e flush draw. Sem Greenwood, que tem segundo par. Fica muito explorável o fold, né? Ele que decidiu cbetar esse bordo, agora segura, né, nego? Você decidiu... Ce... Eita, nós! Eu tô falando que o Greenwood tá te usando, tá te usando hoje? Ele tá suquitando hoje? Ele tá suquitando hoje. Esse re-raise, esse re-raise aqui no turn, no flop, perdão. P vamos para onde com esse re-raise no flop? Hein? Para onde que nós vamos? Não com palgar nenhum, porque nós estamos blefando o middle pair que pode ser a melhor mão, certo? E só incrementando o tamanho do pot Simplesmente incrementando o tamanho do pote aqui com uma equidade bastante baixa. É se agora se o Fox resolver, resolver ser trick e der check nesse River. Capaz do Greenwood comprar esse flush aí, viu? capaz do Greenwood comprar. Ai, gostei. Ele Fox, gostei. A... Esse check mitou. Esse, o papai já. Esse check imitou. Greenwood mandou a falinha deu check back. Mas a jogada do Helio Fox foi muito boa. Foi muito boa, porque realmente ele achou fraqueza. Só serve blefe. Ele tem muita coisa, né? Bloqueando o ice. Tem o um Nut Flush. Sobra pouca coisa pro Greenwood ter. O Greenwood, se ele tem trincas, ele aposta os turns, né? Ele aposta os turns. Então a jogada do Helio Fox foi muito boa. Foi muito boa porque realmente, range do Greenwood ali, nem o Helio Fox conseguiu, conseguiu definir. Só sabia que era muito fraco. Né? Greenwood que tentou representar uma trinca. Quando você tenta representar a trinca no flop, você tem que betar o turn agora você dá raise no flop e você fala assim ai, desisti no turn, você não tá seguindo a linha, se você não seguir a linha se você não contar essa historinha é igual novela, novela tem 70 capítulos, aí você quer já entregar o, o resultado ali, a história não faz sentido na primeira semana, você tem que contar a história bonitinha e hoje o Greenwood não tá contando essa história não, hoje não tá o menino é monstro. Ele é monstro no jogo. Mas hoje ele não tá no melhor do, do, do jogo dele aqui, não. É normal. A gente nem sempre a gente vai jogar o nosso A-game, né? Que a gente fala, o nosso jogo classe a, o nosso melhor poker, Nem sempre, né? Aí tem dia que você não tá bem mesmo, que você não pode jogar, né? Que você não prefere não jogar. Mas aí a maioria dos jogadores escolhe jogar mesmo assim. Mas quando você tá classificado para uma mesa final. Você não tem muita opção, né? Se você pode usar. Se você não, não, não pode jogar. Mas é legal observar isso daí, porque isso traz uma força. muito, muito, muito maravilhosa. Para vocês, né? Porque se até um monstro igual o Sangreen Wood. Muitas vezes não tá inspiradão para jogar, né? Quem somos nós? Quem sou eu? <laughs> Anota aí. Né? E, e no meu treinamento eu falo muito disso. Eu ensino você a jogar pôquer para ganhar dos melhores jogadores de pôquer do mundo. Sim, senhor. Justamente para explorar no dia que o cara tá no dia que acordou com o pé esquerdo. Aí, se você ensina tem a ter uma vantagem contra esses caras, e ensina tudo que você pode fazer para pegar um jogador que é melhor do que você e você ter vantagem no jogo. Mas como justamente nisso, nesses cenários aí, nessas quando você vai ter essas opções, sim senhor, de navegar muito bem contra os melhores, contra os melhores do jogo, com consciência, né, sabendo as estratégias que você está usando, com consciência navegando legal. Uh, no jogo é possível demais você reduzir o edge do jogador profissional. É muito possível você se defendendo bem, você conhecendo essas técnicas, você reduz demais a, a vantagem aí do, jogo prof, do jogador profissional. Lembrando que não é um curso, gente, é um treinamento, é uma plataforma. Pokerlifestyle.com.br não está no ar ainda. Se está assistindo esse vídeo depois, ela vai estar no ar. Agora o Gringo de caprichou. E e logo mais ela tá no ar aí e ela é uma assinatura, tá bom? Uma assinatura mensal e você vai ter acesso a tudo. Meus vídeos de treinamento, aula ao vivo comigo, aula de mentalidade, aula de desenvolvimento, alimentação, exercício físico, comunidade, staking, patrocínio, promoção, resenha, outros jogos e os melhores softwares do mercado que são nossos, dentro da nossa plataforma, sim, você vai ter acesso ao Solver, melhor do mercado. Você vai ter acesso à revisão de torneios, de todos os torneios que eu jogo, dos principais jogadores de pôquer do mundo, os seus e, e, e etc. Você vai poder compartilhar isso com seus amigos, com a sua comunidade uh, e tudo mais, além de umas duas, três novidades. Que vocês nunca viram exatamente isso. Vocês nunca viram que eu vou anunciar que vai transformar a vida de vocês, porque a gente tem uma pegada holística no treinamento, a gente tem uma pegada de desenvolvimento pessoal e profissional. Então, vocês vão aprender muitas coisas aqui dentro que vai ser bom na vida pessoal de vocês, certo? O que, que são coisas boas que vocês vão aprender na vida pessoal de vocês e profissional? Habilidades que você vai poder usar. Para sua vida, num trabalho seu, num desenvolvimento seu, numa viagem sua, né, num projeto que você vai colocar no ar. Tudo extra poker. Eu não vejo a hora de poder falar sobre essas novidades aí, mas está todo mundo de olho. Vai acessando o site, vai acompanhando a nossa transmissão. Que, que é uma satisfação muito grande... Poder estar tá caminhando aí lado a lado junto com vocês. E obrigado né, pelo interesse. Muito obrigado pelo interesse. Agora o Helio Fox com o segundo par aqui. A mão que empatou no River. O Volkman mantinha a mão muito forte, né? Que era o par e, e flush draw. E o Gutshot. Né? Então eu ganhava com quatro, com ouros, com três. Três já não servia para River. E vamos ver se o Helio Fox vai transformar a mão dele em blefe. Porque se ele transformar a mão dele em blefe, fica muito difícil do Volkman pagar. o Volkman ganha a metade desse pote aí. É uma belíssima notícia, viu? Não ganhou o pote, mas dividir esse pote aí foi muito bom. Mojo, porque o Helio Fox não blefou? Essa jogada realmente tem uma efetividade menor de blefe, né? Pelo fato de você estar tá blefando o jogador que tem menos fichas. Já está numa posição deteriorada, a chance desse jogador de pagar é um pouco maior do que demais é, players aí. E sabendo desse risco, às vezes você blefa mesmo assim. Né? Por quê? Porque é bom. Mas tendo valor de showdown também ali naquele cenário, é, acaba se tornando um pouquinho desnecessário você você puxar a barra naquele river. Tá. E aí o Volkman acabou conectando com o turn Justíssimo, ele que estava tá dominando o oponente no pré-flop, que acertou o 9. No turn ele acertou a dama. Isso é um pote muito importante para ele. E resolve apostar é, o turn Justamente para extrair valor dessas mãos aí. Acredito eu, os 10 Valetes da vida, os Rei Valetes. Né? Rei 9, apesar de ter muito Valete Dama, Dama 9 e etc. E aí esse River é a Bela do McCollin Card. Acho que é o melhor River que existe. Aí uh, pro Volkman. Né? Que tem dois pares contra dois pares menores. Tem, e acabou em de check. Acabou perdendo bastante valor nesse River. Acredito que o oponente, quando tem sequência nesse River, a tendência é liderar. Porém, é a mão é bastante arriscada, né? Sabemos que sequência, bordo com sequência de uma carta é, e, e ases, e etc. Podem ter alguns cenários ali de dois pares também que está perdendo e de, de gut shots. Mas seria muito curioso, seria interessante observar também. Uh, se tivesse uma aposta, a gente está tá, tá vendo aí que ter, teria futuro, né? Essa é a aposta, mas com certeza é uma jogada bastante adequada, né? Bastante comum. O uh, checkback ali naquele cenário com dois pares. Que para mim não faz muito sentido com a aposta no turn check back num dois pares. Porque você apostou o turn e você falou assim: eu tenho a melhor mão. Tô extraindo valor aí no River. Melhorei a minha mão, né? Aí não tenho valor mais. Vou ver o showdown. Me, me pareceu um pouco sem sentido. Sem sentido. Uh, o, o desenvolvimento da linha, porém, totalmente comum, né? totalmente normal. É o Greenwood com mais, com mais um Limp, com mais um Limp do Small Blind. Ganhou a mão quando ele falou: Pô, top, pera e ficou moleza, né? Roubou os blinds agora com 9 e 8, suited, e mostrou o 9 de paus. <laughs> Greenwood gosta de mostrar a carta. E a Ice Baby agora é para o Bruno Volkman. AIS AIS Baby, mas Helio Fox não tem nada. David Coleman também não tem nada. Que hora para receber esse AIS AIS Baby, hein? Que hora errada para receber esse AIS AIS Baby. Roubar os blinds. Que fase, meu querido Bruno. Que fase. Como que eu sei se minha conta tá tudo certo para concorrer ao sorteio? É só seguir tudo que tá escrito no exclamação sorteio. Clicou no link, você vai descobrir certinho. Seguir o passo a passo aí, né? O passo a passo é seguir no Instagram, dar o like na foto, comentar seu link da Twitch, junto com a hashtag, fazer o cadastro na Twitch, exclamação cadastro, né? Abrir a conta, exclamação GG, se já tem a conta, tudo bem. Então para todo mundo que está conosco aqui na Twitch, é isso, quem está conosco no YouTube também, essa promoção não é exclusiva tá rolando nas no Instagram e na Twitch, tá bom? Então se você tá no YouTube, cola na Twitch para você participar dessa transmissão. E se você está na Twitch, agora eu preciso de um favorzinho de vocês, sério mesmo, porque se eu eu pedi isso mais cedo, vocês não me deram muita moral, acho que eu tô Tô precisando de uma moralzinha um pouco melhor com vocês, hein. Exclamação YouTube. Clica no link. A, a, vai abrir a mesma transmissão que você tá vendo aqui na Twitch. Vai abrir a mesma transmissão lá no YouTube. Dá um like. Dá um likezão. Na, nesse vídeo. E se inscreve no canal da GG Poker, gente. É de grátis, tá bom? Pra você participar, acompanhar tudo que a gente tá fazendo, né. Agora transmissões em português no canal mundial da, da, da GG Poker, isso é uma moral muito grande para nós. Ajuda a fortalecer, mostrar a força do poker uh, no Brasil, não custa absolutamente nada, né? Acabei de dar uma olhada, tinha que sessenta, setenta like no, lá no no, no vídeo, sendo que a gente abriu a transmissão aqui sei lá, tem já 1.300 pessoas viu só de abrir a transmissão assim, então aqui agora que nós estamos jogando, é acompanhando então é, manda, mete, mete bala nessa parada, tá Pra, e, e fortalece, fortalece vocês mesmo, né? vocês são eu, eu sou vocês, nós somos iguais, nós somos parte da mesma comunidade. Eu tô aqui para dar a mão para vocês, para ajudar no que vocês precisam. E, e eu tenho certeza de que quando eu preciso de vocês também, eu tô aqui para ser ajudado também. É assim que funciona, é assim que eu quero levar a vida pelo menos. Tá? Namaste, gratidão grande. Obrigado mesmo. É... inclusive a galera falando, a propósito, vi seu é vídeo de como jogar o marro, aprendi muita coisa, muito obrigado. no meu, no meu, no meu, no meu canal aqui no YouTube, eu estou colocando muito conteúdo gratuito para vocês, masterclass, conteú... os cortes da live cada dia mais coisa, programando aí. A gente tem uma surpresa que eu vou anunciar uma parada top que amanhã nós temos uma live com um convidado especial. Amanhã nós temos uma live com um convidado especial. Tá bom? Vocês vão amar a parada, é uma live que eu já falo para vocês, vai ser uma live que vai ter tudo tem tem a ver com o poker, é a entrevista, mas principalmente música você curte música você não tem como perder a live amanhã não tem como perder você vai curtir demais tá muitas graças a todos os amigos de latinoamérica principalmente meu amigo Johnny de Venezuela um grande saludo a los amigos venezolanos e todos de latinoamérica que estamos juntos muitas graças. E agradecer meu parceiro Salvisky que andou fazendo umas artes pra gente pra gente lá no Instagram. Meu querido, muito obrigado, tamo junto. É... O Brunão acabou blefando uma mão aqui do Big Blind com sucesso. Deu aquela roubada de gasolina maravilhosa para ficar na casa dos 20 blinds Sangrimood que tá na casa dos 30 blinds, David Coleman na casa dos 40 blinds Helio Fox chip leader com 70 blinds SQUAD eu não sei overbet no turn, o Fox tá com todas as ferramentas hein? tá com todas as ferramentas aí Nice Hand, ali o Fox, Overbet muito bem empregado aqui agora no Flush Draw com Doyle Bronson 10 e 2 e agora veio de 99. 9. Sabemos que não vai ter action, né? E O blind acabou de subir 100.200 mil por mais 20 mãos. Estamos disputando o maior campeonato de poker semanal do mundo, o Super Millions 10.300 dólares. E, e 100 mil fichas iniciais, 1 milhão e 600 foi o prize pool. Olha, o Bruno acabou chovendo o a 4 Agora helio, o Hélio Fox abriu o ASE8 para foldar, tá certo. Normal, e o Bruno tá agressivando muito as mãos do Big Blind, sabendo que o Fox tá abrindo N2. Então talvez o Fox é, é, tá abrindo um range muito amplo, né? O Volkman já percebeu, né? Que tá um range muito, muito amplo. E galera que tem interesse em se afiliar na GG Poker, etc, é, Vitão, meus queridos, manda um e-mail, por gentileza, para help.ggpoker.com e faz a solicitação, ó, oh, gostaria de me associar a Mojisquad, código Brasil com S, né, é, que eu participo da, sou, par, sou membro, né, faz a solicitação lá, por gentileza, E perdão, gente, que vocês estão achando que era o barulho do mouse e etc e tal, é o meu cubo mágico. Eu tô me familiarizando com ele, tô pronto para fazer uma live com vocês pra gente aprender a resolver esse cubo aqui. Tá bom? Eu quero aprender do nada, do zero mais uma vez aí junto com vocês, tá bom? E a gente vai fazer uma live pra gente aprender, eu tenho uma ferramenta um software uma ferramenta tecnológica vai ser da hora eu vou colocar na tela para a gente fazer junto mas vamos fazer uma live específica disso a gente que adora os mind games vai ser da hora então esse barulhinho é do mouse não é eu mexendo no cubo também é uma, é uma terapia também viu é uma terapia calma calma e, e a minha estratégia no pôquer, quando eu ensino jogar um torneio de pôquer, eu chamo ela, ela de teoria do cubo. Porque eu, eu, eu significo as fases do torneio como se você tivesse preparando para você fechar todos os lados da cor de um cubo. Como, como por exemplo, fase inicial, fase média, né, pré-ITM, que a gente chama de bolha, é, deep run, endgame, mesa final. E etc. Então vocês vão aprender isso no pokerlifestyle.com.br também. Chama a Teoria do Cubo, já ficar a dica aí para vocês, para quem gostou da ideia. Aqui na mesa final temos agora a dama dama do Volkman que sonho, hein? Acordar com esse dama dama aqui agora. E o Fox tribetando o as 10 ele não tem tribet fold aqui ainda de as 10 viu? Porque não tá ganhando de muita coisa como quando tomar uma Four bet na testa. Olha ah lá. Exatamente. Tem tribet fold como, como previsto. Aí agora sim, um spot bom pro Volkman, acabou arrecadando as fichas sem showdown. Obviamente era melhor se te arrumasse mais fichas, mas... Tá tudo empatado, segundo, terceiro e quarto. Todo mundo na casa dos 30 blinds, só o Helio Fox com 80. Tá tudo empatado, bololô danado. Lembrando que não tem tempo de blind. Na GG Poker, nos torneios feature, você não tem tempo de blind na mesa final. A mão, o blind sobe, nesse caso, a cada 20 mãos jogadas, certo? Torneio Vale-Coroa, Vale-Badge of Honor, o Wood já foi campeão na GG Poker, ele tem a coroa dourada aí, como vocês podem ver, nenhum outro jogador tem coroa dourada, hein, Bruno mas não tem, o Fox não tem, o Coleman não tem, podemos ter um novo coroado, um novo craque do poker aí com o Badge of Honor, certo, e... Cada jogador tem o seu time bank individual também. Você pode ver que o Helio Fox está apertado no time bank dele. Ele tem 59 segundos só. Depois, ele vai ter segundinhos para tomada de decisão. Entendeu? Ele vai ter segundinhos para tomada de decisão. Então agora é bom ele agir rápido. Certo? O Greenwood que foi dando os snap, fold e tal não sei o que lá, tem um benefício aqui no final de jogo também que tá com um time bank de 5 minutos mais. O Fox resolveu blefar a melhor mão? No River, conseguiu blefar a melhor mão. Greenwood foldou esse raio. Né? Porque quando você beta esse River, você não faz a mão melhor que a sua foldar. Melhor que um par de dois foldar. Não. Melhor que um par de dois, tendência da é dar call. Então, esse, esse bet no River. Talvez seja a pior jogada do Helio Fox no torneio inteiro ele que tá fazendo um torneio muito bom irrepreensível, mas essa mão foi esse bet foi muito equivocado é, raramente você vai tomar call de AC High naquele em running flushes e tudo mais já, Tarsilo, se o, se o, se o, se o Bruno ganhar esse torneio ele ganha de novo, ele será bicampeão. É justiça, verdade. Só que acontece, Tarcil, isso aconteceu antes dessa história do Bad of Honor na GG. Entendeu? Então eu também. Eu já gravei alguns torneios na GG Poker antes, como High Roller Series, vários outros e tal, que não tinha essa parada, então não tinha ganhado a coroa. Eu precisei ganhar a Bounty Hunter Series para ganhar a minha depois então é mais um motivo bom para Bruno cravar esse torneio também para ele ganhar a coroa porque antes quando ele ganhou a coroa não existia né que é um, uma funcionalidade nova na GG a mesma coisa é com a questão do da premiação na GG às vezes você clica num jogador você vê lá o cara tá lá com um milhão de premiação certo mas o cara tem três milhões de premiação por quê tem um período que começou a somar e antes disso não somava, certo? Meu caso é um caso desses. Outros jogadores também estão nesse mesmo caso, que tem a premiação maior, só que ali... não somava antes e depois soma, conforme você começou. Se você começou se você jogava na G Poker antes antes do meio de 2020, por exemplo. O oh, Volkman acertou full no flop, defendendo o blind aqui agora. Ele Fox, tem 9-9, muitos motivos para acreditar que o 9-9 é a melhor mão nesse bordo com dois ases, mais nenhum overcard olha lá. Ele vem com um bet para valor, ele vem com um bet para valor aqui agora que a tendência, a tendência seria extrair valor dos oitos, né? Porém, o Volkman tem o AIS, né? Além do oito, né? Full house, check pro agressor, check, check. E o Hélio Fox não perdeu mais nenhum centavo no River. Mas pote para o Volkman. Pote para o Volkman chegou perto da casa dos 4 milhões de fichas agora, se estabelecendo, né? Na, na segunda posição com 40 blinds com 40 blinds Vamos ver como vai jogar essa mão o Fox agora. Ele foi de check. Flop muito interessante para o volkman com nut flush draw e overcards. Hélio Fox flopou o par de 3. Foi pro Bet, fez para apostou, tranquilo. e Dama é uma carta ruim. River Valete é a melhor mão pro, pro Volkman agora, viu? Que esse Valete aí é a broca do menino. Ele que tinha a melhor mão pro pré flop, flopou um flop monstro, mas só foi melhorar a mão lá no river. É, esse river já não tem mais. Ele foi de overbet, hein? Nesse river aí, olha, o Fox não vai inventar a roda aqui, Walkman. Eu entendo todo o racional da overbet. Entendo todo o racional aí da overbet, mas talvez nesse cenário não seja a melhor das opções. É, roubamos os blinds com as valetes agora sim, tô começando a receber as mãos muito boas, hein? dama a dama sequência fundo flop, as naipado, naipado dama engrenada muito boa dama engrenada muito boa Infelizmente teve um reino turn aqui para o Volkman. Ele que tinha o melhor do flop, ele foi para Blocking Bet no River. Blocking Bet muito GTO. Você Pode ver que as jogadas do Bruno estão muito base, com base na matemática do jogo, né? e Que é o ponto fortíssimo do jogo dele. E o ponto fraco, na minha opinião, é são as jogadas exploitativas na questão da adaptação do jogo acabou indo para blocking bet blocking bet é bet fold mesmo aí bem executada muito bem executada entrou de limp com o valet de a gente já sabe que essa mão aqui em geral é limpo né e foi o que aconteceu limpo call segundo em fichas né o ICM aqui é massivo né cento mil dólares é o prêmio do do próximo é, jogador. A galera, muita gente querendo fazer perguntas sobre outros assuntos é, aí para mim. Aguardar a nossa resenha, gente. Depois da transmissão, nós temos nossa resenha que a gente fala sobre o jogo e, a gente, e etc. Eu vou estar à disposição para responder várias perguntas de vocês. Tá bom? E também agradecer a todo mundo que se inscreveu no canal, seja no YouTube ou seja na Twitch, tá? E fazer aquela nossa resenha. Tamo junto, tamo junto. E aqui agora mais, mais uma Monster beat aí do, do, do Volkman para o River. Nenhuma dessas bets teve qual, né? Mas nenhuma dessas bets também, o Fox tinha muita coisa também. Mas a gente já viu o Helio Fox foldar par e par bom, né? Também. Aí, ó, o Helio Fox já colocando os oponentes em all na casa aí dos 20 blinds. Essa jogada ela existe, ela é bem executada. Talvez. Uh, bom, não tem nada de errado com a win. So, o Win. Só o Raze continua continua sendo uma belíssima opção, né? Com 75 blinds versus oponentes com 20 blinds. Então, Raze Fold é tranquilo. Agora vamos para a Tribet Chove tri -bet lá do Big Blind com o as 9 com sucesso. O melhor mão. O LFOX começou da raise e agora é em cima desses limps. Ele é o chip leader, é isso que se espera, mas o Bruno deu uma belíssima chipadinha. Reduzindo a vantagem. Inclusive, nesse momento que sobem os blinds. Mais 20 mãos aqui agora. No blind 60, 120. E agora ele tem 5 milhões de fichas com 40 blinds mais. LFox está na casa dos 60. David Coleman, que é o short stack, recebeu, dec decidiu dar o call. De. De Rei 3 para acertar o top pair. mas se deu o é Flop, acertou top pair, por mais que seja tudo de paus. Tendência é continuar, né? Tendência é o game continuar. Terneu a Dama. Olha o Fox ele não para, hein? Ele não para. David Coleman mantém uma decisão difícil, hein? Ele tem top pair, mas ele não tem kicker. Não tem paus. Vamos ver se ele vai dar esse call. E o que vai ser do River. Ele, o Fox tomando as rédeas da Action. Chip Leader, colocando pressão. Acertou o set no River. Vamos ver se ele blefa. Vamos ver se ele blefa. Tem 1 milhão e 700, um milhão e 800 lá. Ele blefa! Meu Deus, é o Fox, que homem! Ele, a raposa, ele, o Fox! Meu Deus, ele colocou todas as fichas! David Coleman tem top pair, não tem paus, perde para um caminhão. Será que ele vai achar esse call? Meu Deus do céu! Que jogada espetacular de Helio Fox colocou o David Coleman na pior das posições possíveis dentro do torneio de poker, que é contra a parede. David Coleman ele vai queimar esse time bank aqui, viu? Ele vai queimar este time bank bem queimadinho. E se ele achar esse coque, nós vamos ter que aplaudir esse menino, viu? Nós não temos que aplaudir esse menino aqui. Porque que jogada do Helio Fox! Meteu a pressão. Lembra que eu falei aqui logo cedo, uma jogada contra o Bruno Volkman? Ele falou assim: ó, oh, não se blefa o jogador Short Stack. Tem cenário que se blefa assim, e é esse é o cenário. Nice Bluff, certo? Uma jogada muito parecida. Vocês estão acompanhando as transmissões? A gente fez bastante. Tipo, olha que sucesso! Que sucesso! O um fold da melhor mão de David Coleman e que blefe maravilhoso do Eli Fox. Que mão espetacular! Nice hand! Vale lembrar que o Eli Fox entrou nessa mesa final, ele era o último em fichas. Ele era o short, ele era o short e agora ele é o chip leader, soltando o braço nessa mesa final. Olha, David Coleman o rei hey, hey, e o Bruno Volkman tem As e oito hein? Essa mão é call do big blind, hein? É call do big blind. Vamos lá, As e oito contra a par de rei. Hey, David Coleman buscando a redenção. Volkman precisa de um Ace ou de Ouros no River. Só serve o Ace. Será que veremos um Ace from Space? Não dessa vez. River é um 2 de copas, David Coleman. Permanece vivo no torneio, arruma uma dobrada e volta para 2 milhões de fichas para a Infelicidade Sangri Wood, Que tá torcendo pro Volkman, assim como nós. E agora David Coleman volta para a terceira posição. Sensacional David Coleman Que tinha uma decisão Tinha uma decisão Dificílima aquele call, aquele call é quase Assim Vamos falar que ele é perto Do improvável Impossível de dar o call, aquele call Lá no River lá. Por quê? porque o range dele é muito fraco, né? E, o, e ele não tem muito flush no range. Quem tem flush no range é o Helio Fox, né? Porque se o oponente é o Short Stack ele tem par flush draw etc e tal, você acha que ele vai jogar passivo desse jeito de qual e qual não? Uma situação ali no flop no flop no turn ele já vai arrebentar, entendeu? Colocar o resto das fichas no pano, não vai ficar short e deixar as fichas para trás, entendeu? Então é, eles colocam numa posição de ser blefado. Porém, é um call praticamente improvável, impossível ali. E, e é, a única chance do Leofox Fox perder essa mão, em teoria, é se o David Coleman já ter o flush, entendeu? E aquele River não ter ajudado. Porque pré-flop, se ele tem flushes altos, possivelmente já teria resolvido a mão. É, no pré-flop, né? então, difícil ter Nuts. porque resolveria no pré-flop. Né? As de paus, por exemplo, ele resolveria no pré-flop e ele não resolveu no pré-flop. Então, quando ele foi dando call, não tem Nantes. E pelo fato de ele não ter agressivado flops e turns, já a tendência é não ter carta de paus. Por isso que o blefe é muito bem executado e isso é um exercício assim range versus range certo range versus range eu não não, não acho que ele jogou mal a mão eu acho que o board do run out foi foi bastante ruim para o Coleman também não teria nenhum problema se ele resolvesse dar raise no flop com top pair Entendeu? Fez no flop top pair sendo short stack ele pode representar Tedros e etc. Olha o Greenwood resolvendo capivarar aqui de vez. Ele que flopou top pair não vai jantar nada esse 10 no river aí porque tem o 2 dobrado e Greenwood está eliminado na quarta posição. Eu falei que ele veio com o pé esquerdo hoje. Bruno Volkman elimina Sam Greenwood. Parabéns meu querido duas entradas quarto lugar 100 cento e 60 é, do, mil dólar para a conta 160 mil dólar para a conta de Sangwu de um monstro do jogo mas hoje ele veio com o pé esquerdo hein hoje ele tá meio atravessado aí hoje tanto essa play aí nesse ele deu o call no turn acreditando que ele tinha a melhor mão mas naquele bordo seco meu difícil né tá ganhando tudo bem, vai ficar reclamando lá. Tinha top pair aí, meu oponente acertou o turn. Eu sou um azarado ou vai ficar chorando? Mas a jogada não foi boa. Não a jogada não foi boa. Não vou com acertou o turn e mandou o Greenwood para casa. E Agora tá em segundo. Em ficha, sistema ao em é o Fox as e oito contra o Coleman seis. podemos formar o heads up se tiver as 8. oito, tem que ter as ou oito para formar o red up, do contrário. Segue o jogo e vai emparear tudo, hein? Vai emparear oito no River! E aí o Fox elimina David Coleman! Na terceira posição e num passe de mágicas! Tum, tum! Tivemos duas eliminações e está formado o heads-up! Tem bandeira verde e amarela! Bruno Volkman Com... 5, 200, 5 milhões na, na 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 brincadeira. Helio Fox com o dobro: 10 milhões. David Coleman ficou ficou em terceiro nesse torneio com 200 mil dólares. E o Helio Fox falou, pediu um chop, hein? falou chop. E o Bruno falou: acordo aceito. Inteligente fazer um acordo, Helio Fox. Inteligente. Faz parte. Cada jogador faz a cor se ele quiser. Se não quiser, tudo bem. De quem que é essa música? Se você quiser. E se não quiser, tudo bem. Mas tente compreender. Morando em São Gonçalo, você sabe como é. Hoje à tarde a ponte engarrafou e eu fiquei a pé. Fiquei a pé, tentei ligar para você, o orelhão da minha rua estava escandalhado e o meu cartão tava zerado, mas você crê se quiser, esse é o seu Jorge, papai, o maior que nós temos. É... Maior que nós temos. O problema é que aqui no Super Millions não tem o botão do acordo ali, né, pai? E aí os caras combinaram um chop, mandaram um gg. Eles estão fazendo conta. Estão fazendo conta. Mas tem que ver o que vai dar. É rei... Já deram um chop já. Só vai descobrir quem vai ganhar na parada lá. É rei 6 contra 9 e 10. Certo? É, precisa de um rei o Hélio Fox ou 9 e 10. O Bruno Vô vai dobrar, mas eles já dividiram já dividiram a premiação. É, para mim que é uma tristeza. Porque no, no sistema da GG Poker, por mais que eles, por, por mais que eles fizerem fizeram um acordo, aí no sistema da GG, da GG Poker, vai aparecer quem foi o campeão. Eles já dividiram a premiação, certo? É, de acordo com o ICM ali. Estão flipando para ver quem ganha, quem ganha, quem ganha o torneio. Para mim é uma tristeza, porque esse heads-up vale 20 mil dólares para mim. Eu apostei no Helio Fox sendo o último em fichas. Eu absolutamente nada contra, inclusive torço para o Bruno Volkman. Gosto muito do, do jogo Bruno Volkman. Muitos parabéns, heads-up monstro fez o acordo, ficou em segundo. Segundo na premiação, certo? Aí agora eles estão ao in na brincadeira, valendo nada. Você viu que ele for ao in no escuro. Óbvio que o Volkman nunca iria é ao in de 9, 10. da call de 9, 10 off. É... no ao in de 50 blinds, né? Mas a minha aposta, <laughs> ai, mano. Ai, vou falar o que? Vou, vou, vou cobrar. ou vou, que tá me devendo 20 mil dólares, você ganhar essa parada. <laughs> Zoeira. Porra, mano. Porque assim, é 20 mil dólares ou é nada. Entendeu? Porque se o Fox ficar em segunda, eu não ganhou nada. E eu mitei na, no bet. Você viu que o jogo não foi jogado. Eles fizeram o um acordo e foi ao hino escuro. Não é que o jogo foi jogado. Mas assim... Eu não tenho como ficar chateado. Não tô triste, chateado, tô nada. Tô torcendo pro Brasil. Tô torcendo pro Bruno Volkman, Certo? Eu não conheço ele. É de outra geração. Começou a jogar quando eu já não tava... É, jogando mais é, online. Mas... Eu tenho admiração, respeito. Gosto acho o feríssimo menino bom educado o mas que que coisa para mim hein? que coisa para mim né porque eu ia pro heads up eu ia pro heads up é, com dobro em fichas tendo apostado quanto tendo apostado Cadê? Vou colocar no chat aí agora pra vocês verem. Tendo apostado 500 dólares pra ganhar 20 mil dólares. Mano do céu, velho. 500 dólares para ganhar 20 mil dólares. Olha aí. Entendeu? Porque se existisse a possibilidade de acordo nesse torneio aqui, se a GG quisesse, né? que fizesse acordo, porque esse torneio aqui é um flagship, né? É o maior torneio de pôquer semanal do mundo. Então a gente não quer ver acordo, quer ver o jogo jogado. É igual chegar na mesa final, chegar na mesa final num Grand Slam, tá lá Roger Federer e Rafael Nadal. Aí em vez deles jogarem a, a, a final, um dá a mão pro outro, fala assim: "Acordo? Acordo?". Por isso que eu sou contra o acordo. Eu sou contra o acordo. Eu, Mojave. Entendeu? Eu, eu sou contra o acordo porque eu acho que o poker é esporte. Então nenhum lugar que você vai vai chegar na mesa, vai chegar na final da Copa do Mundo. Brasil e Alemanha, certo? Sobrou dois times. Aí você vai lá e fala assim, ó, vamos dividir o a premiação aqui Brasil e Alemanha. Não existe. exemplo esse esporte individual, o tênis, o golfe, que vão os caras pro round final, Phil Mickelson agora. Eu sou fã de golfe campeão, agora depois de velho, de novo do Major, depois de sei lá quanto tempo você acha que tem como fazer acordo? Não tem no, nesse exemplo do tênis, tem como? Não tem mas eu respeito muito o jogador é... respeito muito o jogador é... financeiramente tomar a decisão que ele quiser entendeu? Então a Moji tá criticando o Bruno por fazer acordo de jeito maneira de jeito maneira. Pelo amor de Deus, longe de mim. Já falei muito até sobre esse assunto. Longe de mim. Eu quero que ele faça o que é melhor para ele, seja feliz e acabou. Eu não tenho nada que ver com isso, não sou o que tô lá. Agora, pelo esporte, pelo esporte, aí aí tá dominado ainda. Puta que pariu. Pelo, pelo esporte, entendeu? Eu acho muito ruim, tá? Agora nós precisamos de um rei. Ou senão a vaca vai pro brejo, certo? E a vaca vai pro brejo, são 20 mil dólares. Deus do céu, precisa de um rei, não é? Bruno Volkman campeão dos Super Millions nos flips. Flipando para a vitória de 320 mil dólares, não foi isso que ele vai ganhar. Ele vai ganhar menos. Porque ele era o segundo em fichas aí no ICM, etc. e tal, no chop que eles decidiram fazer. Certo? O que é, de forma alguma tira o mérito do garoto. Pelo contrário, um monstro. Parabéns pelo seu grande, maravilhoso resultado. Aqui, o Bruno Volkman campeão do Super Millions, no acordo financeiramente, ficou em segundo, né? porém, na, no, no all-in, na virada das cartas, na virada das cartas, ele ganhou os dois all né? o 9 e 10 estava até atrás do primeiro all mas flopou o 9, e, e normal, e puxou, e depois achou a mão, as e 5 dominando o rei 5, e puxou de novo para ficar lá no topo do leaderboard como grande campeão. E Hélio Fox, que entrou em último em fichas no torneio, se consagrou o campeão, né, do torneio, porém no resultado oficial, porém no resultado oficial, ele não vai aparecer como campeão do torneio, porque as fichas, por mais que eles foram ao escuro, a se com o Bruno Volkmann, que foi oficialmente, né, aí oficialmente, o grande campeão. A grande verdade é que quando chega no heads up ali eles de decidem fazer o chop, entendeu? É, eles são os dois grandes campeões, né, do torneio. Os dois ganharam o torneio aí. Né? É que a, o Bruno começou a mesa final com 27 blinds, ele tá numa condição bacana, começou em quinto em fichas, 27 blinds o Helio Fox, ele começou com menos de 10 blinds na mesa final por isso que eu apostei nele porque a odds era monstruosa então eu coloquei 500 dólares para ganhar 20 mil dólares nele, e ele chegou no heads up 2 para 1 de fichas então para mim, <laughs> eu tô assim caramba, que gênio, vou ganhar 20 mil dólares, etc, fiz uma aposta adoro essa ferramenta da GG Acho muito massa, não tem outro site no mundo que dá pra você apostar no jogador, fazer um sweat, etc. É uma diversão total, né? Só que a GG Poker, assim como o WSOP, não permite fazer acordo nos, nos torneios grandes, nos principais torneios, justamente pela esportividade. E eles arruinaram com a esportividade do jogo, eles acabaram com a esportividade do jogo, certo? Por quê? Por conta das vontades financeiras deles. Mais uma vez, eu quero deixar isso muito claro. Muito claro, ok? É proibido fazer acordo? É proibido fazer acordo. A GG não permite, ela tem a ferramenta de acordo. Se ela quisesse que fizesse acordo, permitisse fazer acordo, ia estar tá lá no botão acordo e dividir chip shop, assim como vocês já viram na minha live isso acontecer. Não comigo, porque eu não faço acordo mesmo. Mas poderia fazer eventualmente, não sei, amanhã eu tô numa outra condição financeira, acho que aquele dinheiro é importante para mim então, não sei, mas eu sou contra por conta da esportividade certo? Como eu dei o exemplo chegando a final lá do campeonato de tênis os caras vão jogar a final de tênis não vão dividir premiação, vai ver quem vai ser campeão na bola e eu tenho muito orgulho, um orgulho do lado bom, acredito para ver quem vai definir na, na bola eu treino muito heads up também, para chegar no heads up eu acho que eu vou ter vantagem então eu não vou deixar de perder perder independente da quantidade de fichas. Mas eu respeito demais a decisão dos jogadores porque no final das contas é a vida deles e a decisão é deles. Se eles querem fazer acordo ou não, eu não tenho nada que ver com isso. Fui prejudicado nessa? Fui prejudicado nessa. Mas foi o quê? Azar, ué. Eu sou um homem grande e eu vou lidar com essa situação. Agora não tem absoluto. É bom deixar bem claro, pela décima milionésima vez. Certo? é Independente de nenhum outro esporte ter variância do pôquer ou etc., você nunca vai ser. Isso nunca vai ser desculpa. Certo? Isso machuca o esporte. É minha opinião, pessoal. Sou contra o acordo. Minha opinião, pessoal. Machuca o esporte. Certo? Sou, sou contra quem, quem decide ou opta por fazer o acordo, nunca na vida. Cada um tem sua opção pessoal e eu não tenho nada que ver com isso porque eu não tô jogando, certo? Se eles podem querem fazer acordo é, entre eles, que façam, tá tudo certo, não tem nada de errado com isso, né? Uma coisa é opinião pessoal, né? E outra coisa é o fato. <laughs> é o que o que aconteceu entendeu? Achei que hoje eu ia ser o narrador mais bem pago do mundo. Quanto tempo de transmissão nós estamos online? Não tem nem 4 horas, tem 3 horas e 40. Eu ia ser pago em 3 horas e meia de jogo? <laughs> e 130 mil reais. Vixe Maria, pai. Faustão, Fausto Silva, Luciano Huck, se cuida que eu tô chegando lá que os caras não vai ter mais a co... <laughs> Fausto Silva, Luciano Huck, se cuide. Se cuide. Que agora eu vou ter que agora eu vou ter que Globo, papai. Agora eu vou ter que narrar na Globo, eu vou ter que narrar na Band, igual o Faustão agora para para me redimir. Ai, ai, ai! Gente, vamos fazer as honras mais uma vez, certo? para deixar bem claro, grande osíssimo, parabéns para meu querido Bruno Volkman, grande campeão do Super essa nessa data, apesar do acordo com financeiramente, mais ali na no Tchan. é o grande campeão, inclusive bicampeão, parabéns meu querido. Obrigado por representar o Brasil também. Grande jogador, excelente resultado. Inclusive, excelentes resultados, assim, monstruosos, neste Super Minos Parabéns pelo seu resultado, parabéns pela sua carreira. Tudo de bom para você. Helio Fox, excelente. Você que chegou nessa mesa final, você era o último em ficha, papai. Ó, você lá no topo. Essa premiação tá errada, tá? Primeiro e segundo aí, os caras fizeram a corteada. Tá Até o terceiro tá certinho. Hélio Fox, você é um monstro. Então em último na mesa final, deu aula. Passou um blefe que foi assim. Aula. Aula. Deu aula. Foi o melhor jogador da mesa final em desempenho. Isso não dá, não dá para argumentar, né? Não dá para argumentar. O Wood ficou em quarto para mim deixou a desejar sangrinho de hoje foi o que foi a baixa desse torneio hoje Volkman jogou muito bem como sempre jogou muito bom muito sólido tem uma base é, matemática do jogo muito muito forte como eu comentei e fiz uma crítica construtiva e um elogio muito grande falei a base do jogo é muito forte a questão da adaptação das jogadas pode melhorar assim como todos nós podemos sempre aí é, melhorar, mas hoje o título ficou com o Bruno Volkmann merecidíssimo ponto pelo desempenho e pela história de entrar como short stack que a aposta, Eu acredito que o Helio Fox teria sido o mais merecedor do título apesar de que é, simplesmente pelo fato de inclusive chegou no heads up com um dobro né uh, em fichas né Uh, enfim, como eu comentei, se eu chego no Heads Up, eu acho que eu sou estudante de Heads Up, eu acho que eu sou especialista, que eu sou muito bom de Heads Up. Eu, chego, eu, eu treino Heads Up, porque é para quando eu chegar nessa hora, nego pedir acordo pra mim e eu falar na cadeia, vamos pro jogo, certo? Por quê? porque graças a Deus eu não preciso do dinheiro. Graças a Deus estou numa posição confortável. Por isso que eu não julgo, entendeu? Imagina se eu estou nesse torneio e estou numa posição financeira que eu preciso ou porque eu, que eu quero. Co, co, entrou a variância na minha cabeça e eu acho que eu preciso. Eu vou lá e faço o um acordo, assim como o Volkman fez o um acordo, assim como o Fox fez o um acordo, tá tudo certo. Outra, dois jogadores do mesmo nível, como é que o jogador regular pensa? Ele fala assim, ó, oh, somos dois jogadores muito bons, certo? Vamos fazer um acordo aqui? Vamos fazer um chop? Porque assim, eu não tenho ad sobre você, você não tem vantagem sobre mim, entendeu? Diferente, eu duvido que eles iam fazer tipo chop ou ICM ou acordo, se tivesse um WhatsApp contra o outro cara, com todo o respeito lá, contra o japonês lá. Inclusive o japonês só foi eliminado porque tomou bad beat, hein? Tinha rei, ele tinha melhor irmão, mas não tem problema. Duvido que, que, o, que eles iam fazer acordo com um cara que joga muito pior do que eles. Esse é o pensamento do reggae, do jogador regular. Então às vezes eu acho que falta um pouco de profissionalismo. Mas não é pro jogador, é pro. Poker em geral. Então eu tô longe de prestar nenhum tipo de crítica aos jogadores. Nenhum. E não, não me cabe fazer crítica nenhuma a eles. Essa é a decisão deles. Certo? Que me cabe fazer a crítica é o nosso esporte. Aí eu aproveito para levantar a bandeira aqui do esporte e falar: até quando nós vamos aceitar. Que sejam feitos acordos, que os torneios sejam estragados no final por conta de um acordo e ao Win no escuro para ver quem vai ser campeão. Eu acho isso feio, incorreto, porque eu sou muito apaixonado pelo esporte. E eu acho que outros esportes não têm isso, independentemente de ter a variância do poker ou não. Se queremos o pôquer reconhecido como esporte. Eu acredito que um dos fatores seria eliminar qualquer tipo de acordo frente a esses cenários. Mas, gente, não sou hipócrita, não posso pisar nesses ovos, de forma alguma. Eu já fiz acordo em torneio que entrou na mesa final, dividimos -me entre todo mundo. Eu já fiz acordo em diversos outros situacionais, em outros momentos da minha carreira, onde principalmente eu precisava da grana, certo? Então eu não posso ser hipócrita ao ponto de falar alguma coisa, ao ponto de, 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 de criticar. Então a minha crítica não, de forma alguma, será feita aos jogadores, de forma alguma será feita a GG Poker, de forma alguma será feita a ninguém. A minha crítica vai ser feita a uma reflexão, que é a minha sugestão. Esquece a questão da aposta não tem absolutamente nada a ver mais reflexão à comunidade se é isso que a gente quer ou não eu imagino até que o e o Helio fox eles têm ideia do pouco diferente da minha eu, eu acredito que eu sou um atleta certo que eu participo de um esporte que eu quero ver o pouco nas olimpíadas para isso sou contra os acordos e etc e tal eles talvez tenham a mentalidade de jogador regular quero maximizar o meu ev Estou jogando contra um cara que é muito bom. Vamos dividir mais uma grana aqui para nós. Não temos vantagem contra ninguém. Justo, certo, beleza. Fim de papo. Ok? Uh, então, o discurso, na verdade, é, é esse, independentemente do bet, porque é a mesma coisa. Né? Não tem absolutamente nada a ver. E no final, e no, fi, no, fim, no fim das contas, não tem é nada, né? Esquece a questão, a situação pessoal é, do jogo. Isso daí não, não, não é nada. Isso é uma coisa, questão é, normal, né? Estamos falando sobre a questão para onde queremos levar o esporte poker, né? Então, eu acho que isso acaba delegrindo de, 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 de alguma forma o esporte agora as pessoas que acreditam que o esporte não é esporte aí não está de em absolutamente nada né eu acredito é, então é, vai muito dessa questão da mentalidade eu acho que se a gente levar também esse perfil e essa mentalidade para a vida para vida né é, eu acho que a gente vai estar tá melhor em todos os cenários eu sou contra o acordo. Eu queria ver esse heads up. Você tá louco? Eu tô fazendo uma transmissão super Você Pega os dois dos melhores jogadores do field aí, certo? Que é o Hélio Fox, que chegou do short stack, o Bruno Vô, que chegou de novo no mesmo final do super Miriam, entrou em quinto. Eu quero ver o bicho pegar. Eu quero aprender com eles. Eu quero ver eles disputarem esse red up. Eu quero, eu quero, eu quero ter essa emoção. Eu quero ter essa com, a, a emoção da disputa né, eu quero ver o campeonato sendo decidido ali na habilidade do que eles têm o, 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 de quanto eles estudam do que eles sabem colocar no jogo eu quero ver isso eu sou um apaixonado, é isso que eu quero ver por isso que eu sou contra entendeu? Agora sobre a questão da decisão é, pessoal né Eu, a gente não tem muito o que falar sobre isso, porque isso é uma decisão, como eu falei, pessoal. Agora não tem como eu chegar na mesa final de do, do um do campeonato ou na final da Olimpíada e não querer levar a medalha pra casa. O dinheiro que se exploda. Eu quero levar a medalha pra casa. Que essa medalha que eu vou entregar pra minha filha, e ela vai falar, meu papai, ó, campeão olímpico, o dinheiro já foi. Medalha? Ela vai ela fica então a minha questão é mais sobre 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 essa questão aí mas é um assunto polêmico e fico há muita vontade confortável de falar sobre esse assunto principalmente devido ao ocorrido neste canal, porque é aqui neste canal que nós levantamos as bolas, é aqui nesse canal que a gente fala de todos os assuntos que a gente debate ideias, não pessoas, conceitos visando melhorar, visando entender melhor, visando aprender, certo? E visando conhecer aí os fatores para nossa evolução, seja pessoal, ou seja, a... Profissional, principalmente hoje, nessa questão do poker onde os payouts já tão flat ali, entendeu? Antes, o primeiro, o primeiro, fazia muito mais sentido os acordos, sabe por quê? Porque assim, o campeão ganhava 400 mil e o segundo ganhava 150, entendeu? Muitas vezes ganhava menos da metade, certo, metade que seja hoje. A premiação lá tá muito mais flat. Entendeu? Se você já tá em segundo lugar, eu já tô ali, ó. Levante suas mãos para o céu e agradeça se ao caso tiver. Quem é que canta essa música? Alguém que você gostaria ter. Que estivesse sempre com você. Na rua, na chuva, na fazenda. num heads up. ou numa casinha, ou no headsap na GG. Quem é que canta essa música aí? um monte de gente canta essa música, a versão favorita é do Jorge Aragão que de abelha canta essa música, Jorge Versilo canta essa música Não canta? O... eu eu... <laughs> eu gosto do Jorge Aragão cantando essa música então, muito respeito viu, Bruno uma GG meu querido, respeito a Leo Fox vocês são dois mãos do jogo, parabéns Decisão de vocês, pessoal. Decisão de vocês, pessoal. Fiquem em paz. Certo? A minha decisão, é minha opinião só, não é o que é certo nem o que é errado. É a minha opinião, pessoal. É que machuca o esporte. Então, se machuca o esporte, para mim é ruim, porque eu vivo do esporte. Eu respiro o esporte. Sou apaixonado pelo esporte. Para mim, vale muito mais. Né? E a questão financeira, para mim, já estava linda, bem resolvida ali naquela posição não ia alterar muita coisa eu trabalho com sucesso né heads up torneio major e etc ó heads sucesso torneio major ó catim Cachanga. certo já era <laughs> já era então agora é uma coisa que me que me deixa que me deixa crítico de novo e perdão de eu me exceder um pouco é que não faz sentido então fazer a aposta, certo? Porque se eu faço a aposta no jogo para depois os caras decidirem flipar, que aposta é essa? Talvez vocês podem discordar do que eu esteja falando antes. Dou a cara para bater, não tem problema. Agora sobre esse quesito não tem como. Sobre esse quesito, não tem como discordar, você tem que estar na mesma página aqui comigo. Certo? Vamos apostar porque se chegar lá na hora, estão os dois cavalos correndo lá, aí um olha pro outro e fala pocotó, o outro, pocotó, pocotó. Aí parou os dois, vão pro bar tomar uma, divide o dinheiro. E o fulano que apostou, ué, não é um mercado? Se é um mercado, por que o pôquer não está no, no, nos grandes mercados de aposta? Porque tem esse risco entendeu poderia haver algum tipo de colúgio poderia haver algum tipo de alguma coisa para alguém ganhar muito dinheiro para alguém etc esse é o mercado de aposta veja no futebol certo o mercado é regulamentado e tal Vê porque o jogador por exemplo que joga para time não pode apostar porque se não conhece fulano pode ligar para ciclano e não sei que lá certo eu por exemplo Vamos supor que se torne aí e paga menos os 20 mil dólares é, e etc. Na diferença, ligava pro, pro Volkman aqui e falava assim: mano, você vai ganhar 5 mil dólares aí, certo? Perde que eu te pago 7,500. Não é? Eu ganhava 12,500, ele em vez de ganhar 5, ganhava a mais. Olha só onde nós vamos se a gente permite essas paradas aí. Nós não queremos entrar nessa, queremos ser pra respeitar. para respeitar, você entendeu? É meio tenso sobre essa, sobre essa perspectiva fazendo uma reflexão, né? Fazendo uma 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 reflexão, né? Então eu não sei o que é. Perdão minha ignorância. Eu não sei o que é certo, não sei o que é errado. Não estou julgando o que é certo, não estou julgando o que é errado. Nós estamos é, Fazendo uma reflexão aqui no canal sobre o assunto, Ah, pode ter certeza que esse assunto aqui hoje isso é notícia e tudo que é lugar. Vai dar pano para manga, vai o mundo inteiro tá falando disso e na capa de revista e Facebook. Tira a foto no espelho para postar no Facebook. Quem canta essa música aí? Ela não anda, nossa, tô socando. Todas as músicas hoje, tu tem referência musical, é porque nós estamos. Com uma live monstra chegando é, amanhã, entendeu? Já vou dar o um spoiler para vocês já, que é o seguinte: amanhã, às 8 horas, começa, mas antes vai estar tá mais cedo, às 8 horas da noite. Eu vou postar isso agora, quando derrubar essa live aqui. Amanhã às 8 horas da noite nós vamos ter uma live nesse canal aqui, um flopando bem exclusivo com um dos maiores cracks da música do Brasil, falando um pouco da sua paixão no poker, falando um pouco sobre como ensinar instrumento musical tocando ao vivo para nós, tocando ao vivo para nós, um cara que eu sou admirador demais. Um monstro do YouTube hoje em dia. Guitarrista de mão cheia dos melhores. Maurício Alabama. Vai ser foda. Amanhã, live. Live. Live é ao vivo, papaizinho. Live é ao vivo. Neste canal aqui, não tem como você perder essa resenha. Nós vamos trocar ideias sobre música, sobre pôquer. Vai ter show ao vivo, vai ter, vai ter, vai ser incrível o que nós vamos fazer aqui nessa nessa é, live amanhã, certo? Eu, toda vez que eu vejo aquele cara tocar, eu tô babando. É um músico de mão cheia, gente finíssima, que vocês não têm ideia de como ele é, gente fina. Obrigado a todo mundo que está fortalecendo o canal, fazendo as donates, mandando Consegui as bits. Consegui recuperar 50% do olho esquerdo. Estou fazendo lives para me divertir e meu, o único meio de trabalho por causa da, por causa da pandemia, né, o Tô ligado, a gente foi lá fortalecer o seu canal, papaizinho. E nós vamos voltar para essa live daqui a pouco com a resenha, e nós vamos fazer falar de você aí das bits que você mandou e sobre o seu caso também. Fechou, meu filho? Obrigado pela mensagem e pela donate, a gente devolve tudo para você e muito mais, da hora que você conseguiu fazer sua cirurgia, eu quero saber mais, tá bom? Porque essa comunidade aqui ela quer te ajudar, ela quer te incluir e quer que você seja feliz, quer que você tenha bastante saúde. Tá bom? Senhoras e senhores, amanhã estaremos junto aqui nesse Bate-Canal com o Maurício Alavão, uma live incrível. Eu vou fazer o seguinte: eu vou pedir a licença para vocês e eu vou fazer uma refeição, tá bom? E aí eu vou voltar com vocês. Daqui a pouco, para uma resenha monstra com a gente aqui nesse canal, vamos falar um pouco mais do que vai rolar aqui amanhã, tá? Com é, o Maurício Alabama, tá? E a live incrível de música que nós faremos aqui nesse canal amanhã. Se você é fã de música, fã de poker, não tem como você perder essa, essa resenha, a, essa resenha monstruosa. A gente vai se divertir demais aqui amanhã às 8 da noite, já já eu volto e vou voltar se não poder participar mais da promoção da WSOP, etc e tal obrigado por terem acompanhado mais uma transmissão monstruosa do Super Millions, minha esquadinha que tá grandona, satisfação obrigado por tudo, até terça-feira que vem e até daqui a pouco nessa resenha, beijo do Gordon, beijo do Naipado, um abraço na Naipado, tamo junto satisfação, vocês são fera demais eu amo vocês potentially the best hand.